Salve, salve concurseiros e concurseiras, meus queridos alunos, vamos para mais uma aula aí de Direito Penal Militar e nessa aula eu trabalharei com vocês já na parte dos crimes e hoje eu selecionei os crimes contra a pessoa conforme está no seu edital. A gente vai detalhar bem os crimes, deixar tudo arredondado aí para vocês conseguirem obter êxito e eu garanto para vocês o seguinte, nos crimes que a gente vai abordar aqui a Banca FGV não vai pegar a gente porque a gente vai dominar todo o conteúdo e eu vou dissecar o assunto aqui com vocês. Assim, por questão de estratégia, eu selecionei os crimes que têm mais incidência e vou trabalhar em cima desses pontos com vocês. Para também a gente não pegar muito crime e perder o objetivo. Ou seja, a objetividade é tudo para concurso público. Não adianta a gente pensar que a gente vai dominar todo o conteúdo porque isso é uma falsa sensação. Então você trabalha em cima do que Do principal. Domina primeiro o principal tendo tempo. Você vai lá e vai pegando aqueles conteúdos que não tem muita incidência no edital, porque se caso a banca ela muda o parâmetro ou vem cobrar uma coisa diferente do costume, você consegue acertar. É isso que faz a diferença aí no indivíduo ficar entre os primeiros colocados. Primeiro você domina o conteúdo que cai e depois vai pegando aquilo ali que, caso você tenha tempo, vai pegando aquilo que você não tinha estudado. Beleza? Um abraço aí para Davi Figueira. Alexandre Vitor Alves Larissa Jesus, boa tarde Larissa, um abração para você Davi eu Vou te disponibilizar o material, tá? Mas a princípio, tá aqui os textos legais. Eu vou em cima do texto legal e em cima do texto legal eu faço os comentários pertinentes, porque assim a gente não vai colocar é, muita doutrina, muito ponto nesse nos artigos para não perder objetividade. Eu acredito muito que vai cobrar mais o texto legal. Mas em cima do texto legal eu vou explicando para vocês e vocês vão lembrar quando for resolver as questões tranquilamente. Tá bom? Fica tranquilo, pode confiar no meu trabalho. Luiz Eduardo Cruz de Araújo. Tamo, tamo junto, irmão. Quem mais, pessoal? Vamos interagir aí, pô. Aí. Manda as mensagens. Ó, Wilson Passos, parceiro. Sempre acompanhando, né, Wilson? Eu consigo fixar os nomes aí que sempre tá mandando mensagem. O Edson Oliveira, boa tarde futuros policiais militares do Ceará. Quando eu for no Ceará, eu vou encontrar vocês fardados, se Deus quiser. Que mais? Vamos lá, pessoal, vou mandar mensagem. Vamos embora, vou interagir antes que comece a aula. Então, agora, vamos começar a aula. Na aula passada eu cheguei a finalizar com vocês eu abordei o crime de homicídio, previsto no artigo 205 do CPM. Beleza? E também abordei o crime de genocídio. Então, na parte especial, trabalhando no crime de homicídio, artigo 205 do CPM, fui no 206, que está o homicídio culposo, e depois avancei peguei o crime de genocídio. Então, na aula de hoje, eu vou começar dentro dos crimes contra a pessoa, no crime de lesão corporal. Vou dissecar esse crime. Vou trazer todos os elementos aqui para vocês, e vocês não vão ter nenhum tipo de dúvida, se Deus quiser, mas a gente vai conversando também pelo chat, tá? Lucas Gomes, do Ceará e Abraço, Larissa Jesus... São Luís do Curu, Ceará. Um abraço, irmão. Kelvin. Valeu, Kelvin. Kaique, Samuel, tamo junto. Então, pessoal, sem mais delongas, vamos aqui, interessa, se vocês querem conteúdo, vem comigo, ó. Vamos lá, ó. Então, aqui, ó, dos crimes contra a pessoa, eu trabalhei na aula passada, em cima aqui, ó, finalizando, no crime de homicídio, tá? Então, eu só vou fazer uma retrospectiva aqui, rapidinho, porque quem não assistiu a aula só para a gente avançar e já começar na lesão corporal. No crime de homicídio eu disse o seguinte, que o bem jurídico protegido é a vida, mas tratando-se de um crime que está previsto dentro do Código Penal Militar, você não pode esquecer que é protegido também a instituição militar, a hierarquia, a disciplina. Falei que o sujeito ativo no crime de homicídio pode ser qualquer pessoa, ah, pode ser tanto o militar como também pode ser o civil, o sujeito passivo também, Diz que o crime de homicídio, quanto ao sujeito ativo, ele pode ser classificado como unissubjetivo, monossubjetivo. O que, que significa dizer isso? Que ele pode ser praticado por apenas uma pessoa, mas nada impede de ter o um concurso. Ou seja, uma pessoa só pode realizar um homicídio. Mas ela pode praticar um homicídio conjuntamente com outra pessoa? Pode. Então, o crime de homicídio é um crime mono-subjetivo. Pode ser praticado por apenas um, mas não impede concurso. Falei que quanto a à conduta do crime de homicídio é trazida pelo verbo matar. É um crime comissivo porque depende de ação. Você mata uma pessoa como regra através de uma ação. Excepcionalmente pode praticar o homicídio através de uma omissão se tiver a figura do agente garantidor, se você tiver o dever de evitar o resultado. E na aula passada você tem um exemplo de uns policiais, num caso concreto que aconteceu no Rio Grande do Sul. Beleza? Disse que o crime de homicídio ele pode ser praticado a título de dólar. Se for na forma culposa, é o artigo 206 do CPM. Falei também que o crime de homicídio ele se consuma com a morte do sujeito passivo, então é um crime que requer um resultado. Se não tiver a morte do sujeito passivo por circunstâncias ali à vontade do agente, ali responde pela tentativa. Mas para responder na forma consumada, tem que ter o quê? A morte. Então, quanto ao resultado, é um crime material. E o que é um crime material? Aquele crime que depende de um resultado. Perfeito? E falei que a pessoa é considerada morta juridicamente a partir do momento que tem a cessação das atividades encefálicas. Avancei, falei da tentativa, depois trabalhei aqui ó, no parágrafo 1, falando do homicídio privilegiado. Falei a respeito das qualificadoras e dei uma ênfase nessa qualificadora aqui, ó, prevista no artigo 205, parágrafo 2, inciso 6, que é uma qualificadora prevista só no Código Penal Militar. Se você pegar o Código Penal Comum, você não encontra essa qualificadora no crime de homicídio. A ah, professor, qualificadora é essa, ó, prevalecendo o seu agente da situação de serviço. Então qualifica o homicídio, tá vendo? Qualificadora só prevista no CPM. Trabalhei no 206, homicídio culposo. Aí avancei e falei aqui, ó, no 208, genocídio. Disse que a conduta do genocídio, com base no caput aqui, ó, é a mesma da conduta do homicídio. A diferença entre o homicídio e o genocídio está na motivação do sujeito ativo em praticar o crime. Então, você pode observar pela leitura do artigo 208 que fala o seguinte: ó, matar membros de um grupo nacional, étnico, religioso ou pertencente a determinada raça. Agora a finalidade aqui, ó, com o fim de destruição total ou parcial desse grupo. Então, o que você vai fazer para distinguir o 208 do 205? É a finalidade do agente. O cara foi lá, entrou uma determinada casa ou de um determinado local e foi para matar só judeus. Qual foi a finalidade dele? Destruir parcialmente ali membros dessa raça, tá? Porque de acordo com o STF, judeus significa raça, tá bom? E não religião. Então configuraria um genocídio. É diferente se ele mata uma pessoa por motivo fútil. Foi lá matou porque a pessoa pisou no pé dele. Não qual foi a motivação dele ter matado aquele pessoal, porque pertence à raça específica que eu denominei para vocês. Então já muda a configuração do tipo penal. Aí você vai enquadrar onde? um 208 genocídio. Mas disse que o genocídio não é só trazido pela conduta a matar, porque o leigo ele fala assim: ah, genocídio é só matar". Não. O genocídio ele pode ocorrer também através de outras condutas. E o próprio Código Penal Militar traz casos assimilados ó, de genocídio, citando como exemplo aqui o parágrafo único. Se punido com reclusão de 4 a 15 anos, claro que a reprimenda é menor, aí vai falar, infringe lesões graves a é membro do grupo. Mas por que ele vai responder, caso ele causou uma lesão grave ali e responde por esse tipo penal? Porque a motivação dele é justamente o que? Grupo Nacional, étnico, racial. Então envolve esses elementos, envolve esses elementos, você vem com o princípio da especialidade, tipifica a conduta do agente aqui. Tudo bem? Deixa eu ver aqui se tem alguma dúvida. Tá, Júlia Franco, eu tenho as datas da minha próxima aula. Hoje eu consegui fechar a minha agenda e vou passar para vocês. A minha próxima aula é na sexta-feira à tarde e na segunda-feira à tarde. Tá? Na próxima aula eu vou trabalhar com vocês crimes contra o patrimônio, e depois eu vou finalizar a parte especial na última aula com vocês. Então, eu ainda tenho, além dessa, mais duas aulas. Eu pedi para o pessoal do pedagógico, pessoal do pedagógico disponibilizou para mim. Então, eu vou passar o conteúdo para vocês de uma maneira bem detalhada nesses crimes que têm mais incidência. Acredito que o que vai cair vai estar aqui na minha aula, se Deus quiser. Tá bom? É, Luiz Eduardo, a banca vai cobrar a letra de lei junto com a jurisprudência? Assim... Ela é mais provável de ela cobrar o texto legal, mas o bom é não é subestimar a banca FGV. Por quê? Ela tem costume também de mesclar com a parte do doutrinário jurisprudencial. Mas pode ficar tranquilo que, quanto a isso, eu vou dissecar o assunto e eu tenho certeza que vocês não vão passar uma dificuldade nesse ponto. Tá bom? Valeu, Vitor. Tamo junto. Provavelmente, Pedro, vamos fazer maratona. Agora sim, ó, vem comigo. Então a aula começa hoje, a partir desse ponto aqui, ó capítulo 3, da lesão corporal e da rixa. Começando pelo artigo 209, vai falar a respeito da lesão leve. Olha o que fala o tipo penal: ofender a integridade corporal ou a saúde de outrem. Então aqui traz a lesão corporal. E no 209, uma lesão corporal contra a intensidade leve. Vem aqui comigo, pessoal. O que é protegido aqui no crime de lesão corporal? vai ser protegido a integridade física, fisiológica e mental. O professor protege também a integridade mental perfeitamente. Porque assim, vocês se deparam com a lesão, a grosso modo, você vendo uma pessoa tomando um soco no olho, gerando uma equimose, que vocês falam que é uma toma juridicamente né, o correto em medicina legal seria uma equimose, mas, coreação, vocês têm o costume de ver o quê? A lesão aparente. Mas não quer dizer que se não tiver a aparência da lesão, que o indivíduo não praticou o crime de lesão corporal. Por quê? O bem jurídico tutelado é a integridade física, fisiológica e mental. Porque o indivíduo ele pode causar um dano mental na vítima. E se ficar comprovado esse dano mental, ele pode ser responsabilizado pela lesão corporal. Vou pegar título de exemplo, imagina o seguinte, uma pessoa ameaça você de morte, ah, ela vai responder pelo crime de ameaça. A princípio sim. Mas vamos supor que aquela ameaça fez que você desenvolvesse uma síndrome do pânico. E você ficou com aquele distúrbio ali. E isso danificou o quê? A sua integridade mental. Então, se ficar evidenciado se num caso concreto, o cara pode responder pela lesão perfeitamente. A gente tem o costume de ver a lesão, o, quê? o cara com a mão cortada, com o olho roxo. Mas além da integridade física, fisiológica, protege também a integridade mental, está vendo? Então o bem que é protegido aqui pela norma penal, além das instituições militares, hierarquia e disciplina. Um Outro ponto importante é sobre autolesão. O que seria autolesão? Você se autolesionar. Quando você se autolesiona, a princípio a tua conduta é atípica. Quando eu falo atípica, gente, significa dizer que não configura crime. Então, por exemplo, eu pego uma faca e cortei meus dedos. Eu me autolesionei. Eu vou responder por lesão corporal? Não, porque o meu comportamento, a princípio, não atingiu o bem de terceiro. Eu atingi o próprio bem meu. Ou seja, eu ofendi minha própria integridade física. Eu me autolesionei. E nesse caso de autolesão, nesse exemplo que eu citei para vocês, a conduta do agente vai ser atípica. Ele ficou sem dedo. Mas ele vai responder por lesão corporal porque ele praticou a conduta contra o próprio corpo? Nesse caso, não. Desde que não atinja bem de terceiro. Agora, vou pegar um exemplo que aconteceu comigo quando eu era da Aeronáutica. Um colega, um colega foi escalado na escala roxa, né? A gente chamava de escala roxa era aquelas datas especiais, por exemplo, Natal, final de ano, Carnaval, e ele estava escalado para o Carnaval. Ele tentou pagar na época o serviço, mas não tinha ninguém para tirar o serviço dele. Ele falou: "Não vou ficar aqui, Natalina." Eu falei: "Que isso, cara? Ele falou: 'Não vou ficar. Eu vou arrumar um jeito.' Ele bebeu, tomou vinho, olha só. Ficou bêbado e pediu para o outro colega dar uma paulada no tornozelo dele. Aí o colega foi lá e, pá, deu uma paulada no tornozelo dele. Para que ele fez isso? Para gerar uma incapacidade, para ele não tirar o serviço no carnaval. Ou seja, ele, nem ele se autolesionou, ele pediu para outro lesionar teve o consentimento dele para que outro lesionasse ele. Mas enfim, eu estou analisando só a conduta dele. Quanto à conduta dele, mesmo que fosse ele que ele pegasse assim, um pedaço de pau e desse num tornozelo para gerar incapacidade, que foi o que aconteceu. Ele se lesionou ali, foi para a junta, a junta deu um atestado para ele de uma semana para ele se recuperar. Nesse caso, o comportamento dele atingiu o bem de terceiro. E ele gerou uma incapacidade para não prestar o serviço ele poderia responder pelo artigo 184 do Código Penal Militar. Agora, se você se autolesiona e não vem atingir bem de terceiro, a tua conduta é atípica. Significa dizer que não é crime. Beleza? Vamos lá. A lesão corporal, qualquer pessoa pode praticar. Então, quanto ao sujeito ativo, é um crime comum. Qualquer um pode praticar, tanto militar como civil. O sujeito passivo também pode ser qualquer pessoa, o militar ou o civil. Perfeito? A conduta é trazida pelo verbo ofender. Ofender você vai lembrar do quê? De lesionar. Então depende de uma ação. O indivíduo vai praticar a lesão fazendo o quê? Dando uma martelada na pessoa, dando uma facada. Entendeu? Vai praticar uma ação, um soco no olho, jogando um ácido. Então depende de uma ação. Mas excepcionalmente, você pode vir a ser responsabilizado por uma conduta omissiva e imprópria. Por exemplo, vamos supor tu é policial militar. Você se depara ali com uma vítima sofrendo uma lesão. Qual a tua obrigação, gente? Se você pode, você tem o dever de quê? evitar. E você, naquele momento, falou: Não, não vou fazer nada, não. Sabe por quê? Está acabando meu serviço, eu quero ir para casa de boa. Sendo que foi filmado todo esse tipo de atitude tua, você observando uma pessoa sendo lesionada, você poderia ter agido e não fez nada. Então, nesse caso, pelo fato de a sua omissão, e você na condição de agente garantidor, você pode responder por uma lesão corporal a título de uma conduta omissiva. Mas, regra geral, é um crime que tem que ser praticado através de uma ação. Excepcionalmente, pode ser praticado através de uma omissão. Quer ser polícia? Quero. Então, trabalhe com zelo. Porque tem mais ônus do que bônus. Entendeu? Então, isso seria o que Um ônus. Você viu, você poderia ter agido e nada fez, então tu responde pela omissão. É um exemplo que a lesão corporal pode punir o indivíduo através de uma conduta omissiva, imprópria. É um crime doloso, com base aqui no CAPT, mas o próprio Código Penal Militar traz através de um tipo autônomo a lesão corporal culposa, então pode ser praticada a título de dolo ou a título de culpa. Em qual momento é gerada a consumação da lesão? Quando tem o quê? A lesão uma equimose, uma escoriação, e isso tem que ser feito o quê? Um exame pericial. Você vai lembrar que tratando-se do direito penal militar, não é aplicado o princípio da insignificância. Não é aplicado o princípio da insignificância como regra. Se você pegar um livro de doutrina de forma mais aprofundada, por exemplo, Guilherme de Souza Nucci, ele entende que poderia ser aplicado o princípio da insignificância só que prevalece que não é aplicado o princípio da insignificância, não é aplicado os institutos despenalizadores da lei 9.099, porque a própria lei 9.099 proíbe a aplicação de crimes de competência da justiça militar. Perfeito? Então, por mais que a lesão ela seja leve, tratando-se de um crime militar, você vai ser julgado pela justiça militar nessas situações. Perfeito? Então não se esqueça desse detalhe. Vamos lá. Vem aqui comigo olha o que fala o parágrafo primeiro o parágrafo primeiro ele vai trazer lesão corporal de natureza grave então preste atenção ó. lesão corporal de natureza grave fala o seguinte ó se produz dolosamente perigo de vida perigo de vida o que seria perigo de vida a pessoa por exemplo sofreu uma lesão e devido à lesão gerou uma hemorragia então já é pacífico na doutrina que a lesão que vem acarretar a hemorragia, ela gera perigo de vida. O indivíduo que sofreu uma lesão teve que respirar por aparelho. Ou seja, se ele não respirasse por aparelho, provavelmente ele ia morrer. Então essa lesão acarretou para ele o quê? Perigo de vida. O perigo de vida ele é confirmado o quê? Judici é, pericialmente. Então o perito que vai dizer? Ó, teve perigo de vida. O indivíduo sofreu uma lesão que gerou hemorragia. Sofreu uma lesão que teve que respirar por aparelhos. Então, vai ser confirmado através de exame pericial. Debilidade permanente ó, de membro, sentido ou função. Vem comigo aqui: ó. membros. Vou ter os membros superiores e membros inferiores. Aqui, para gerar uma lesão corporal de natureza grave, você não pode perder e nem ficar com ele inutilizado. Porque se você perdeu o membro ou ficou com ele inutilizado, aí vai ser uma lesão corporal de natureza gravíssima. Aqui você está com o membro debilitado. Por exemplo, sofreu uma lesão, perdeu um dedo. Você está com o braço totalmente inutilizado? Não. Você ainda está com movimentação do seu braço tal. Tudo bem que a perda de um dedo vai gerar uma debilidade, entendeu? Mas você não perdeu o braço nem ficou com ele inutilizado. Você sofreu uma lesão que vira e mexe ali, tem que fazer uma fisioterapia. Você não tem a 100% da funcionalidade do seu braço, mas vamos supor que reduziu a capacidade de funcionalidade do seu braço para 70% ao invés de 100%. Então seria uma lesão corporal grave, teria visto que Uma debilidade permanente de membro. Agora, perdeu ou ficou com ele inutilizado, vai para a lesão corporal gravíssima. Independentemente se for um membro só. Tudo bem? Já no caso da debilidade permanente sentido. Você vai lembrar o seguinte, ó, órgãos duplos que reproduzem determinado sentido, você perdeu um. Mas o outro está funcionando, você não perdeu o sentido. Você ficou com o um sentido debilitado. Como assim, professor? Imagina o seguinte: eu enxergo bem dos dois olhos. Às vezes quando eu puxo ali, né, mas coloco um óculos. Então eu enxergo dos meus dois olhos. O indivíduo foi me deu um soco no olho, que eu perdi a visão do olho esquerdo. Mas estou enxergando do olho direito. Ó, alguns duplos que reproduzem o quê? O sentido visão. A lesão fez eu perder a visão do meu olho esquerdo, mas eu estou enxergando do olho direito. Eu perdi 100% da visão? Não, eu não perdi o sentido visão. Eu fiquei com ele debilitado porque eu enxergava os dois olhos e devido à lesão, eu só estou enxergando do olho só. Então, o indivíduo que causou esse tipo de lesão em cima de mim, ele vai ser responsabilizado pela lesão corporal de natureza grave. Está vendo? Porque gerou uma debilidade permanente de sentido. E são órgãos duplos. Você escuta dos dois ouvidos. Aí o cara foi lá e te deu um telefone. Você perdeu a audição do ouvido esquerdo, mas está escutando direito. Lesão corporal de natureza grave, tem visto que debilidade permanente de sentido. O que está, está escutando ainda do olho direito. Está escutando, está escutando ainda do ouvido direito. Entendeu? Agora, língua sentido. Paladar, o cara foi arrancou a língua do outro, lesão corporal de natureza gravíssima. Órgão único que reproduz o quê? O paladar. Então vai gerar lesão corporal de natureza gravíssima. Beleza? Função, você tem a função mastigatória, tem a função respiratória, tem a função reprodutora. Então imagina o seguinte, a pessoa foi sofreu uma lesão, tomou um soco na boca e perdeu alguns dentes dentes estratégicos ali para poder fazer uma boa mastigação. E isso reduziu a capacidade mastigatória dela. Lesão corporal de natureza o quê? Grave. Ah, vai ser lesão corporal de natureza grave? Sim. Agora, se a pessoa, devido à lesão que ela sofreu no maxilar, ela teve que se alimentar através de sonda, aí vai ser o quê? Lesão corporal de natureza gravíssima, porque a pessoa perdeu a função mastigatória. Se for órgãos duplos que reproduzem uma função, perdeu um ou outro a funcionando, a lesão corporal de natureza grave. Mesmo raciocínio de sentido. Se for único, gravíssima. Por exemplo, um homem. Só tem um pênis. Aí foi lá o indivíduo cortou o pênis do cara. Ele perdeu o que? A função reprodutora. Órgão único. Lesão corporal de natureza gravíssima. Ele não vai conseguir fazer mais filho. Perdeu ali a sua capacidade reprodutora. Está vendo? Perfeito? Avançando, ó, incapacidade para as ocupações habituais por mais de 30 dias. O que, que seria ocupações habituais? Ocupações habituais é aquilo que você tem o costume de fazer, por exemplo, lazer, e treinar, praticar esportes, trabalhar. Isso tudo faz parte da sua ocupação habitual. Imagina o seguinte: o indivíduo vem a lesionar a pessoa, a pessoa ficou por mais de 30 dias sem ter que trabalhar. Não estou falando que ela ficou incapacitada permanente, estou falando que ela ficou incapacitada por mais de 30 dias. Nesse caso, gerou uma lesão corporal de natureza o quê? Grave por uma incapacidade por ocupações habituais por mais de 30 dias. É um crime a prazo. Só é confirmada essa qualificadora da lesão corporal grave aqui quando ultrapassar os 30 dias. Antes disso, não tem como falar que a pessoa foi vítima dessa lesão corporal. Por quê? Primeiro vai ser feito o exame corpo de direito inicial para comprovar a lesão e depois que passar os 30 dias vai ser feito o um exame de corpo de delito complementar. Para o quê? Confirmar que ela ficou mais de 30 dias incapacitada para as ocupações habituais. Beleza? Então é um crime a prazo. Vai gerar a consumação quando passar dos 30 dias. Essa lesão corporal de natureza grave, vocês também podem chamar aqui, ó. Isso é costume de banca que cobra o texto legal. Você pode chamar que a lesão corporal de natureza grave é uma lesão corporal qualificada. Por quê? Pode observar a pena aqui, ó, reclusão até cinco anos. É maior do que a do caput. A caput é punida com detenção de três meses a um ano. Aqui, ó. Não fala o mínimo. Isso até viola o princípio da legalidade, tá? Só fala o máximo. Mas o máximo é bem superior ao que está no caput. Então eu tenho uma qualificadora. Tudo bem? Avançando. Vem comigo. Parágrafo segundo. No parágrafo segundo vai trazer aqui, ó, lesão corporal de natureza gravíssima. Então, lesão corporal gravíssima. Olha o que fala. Se se produz dolosamente enfermidade incurável. O que, que é uma enfermidade incurável? Enfermidade incurável é aquela enfermidade que a medicina ainda não encontrou a cura. Não tem solução para o teu caso. Então, pelo fato de você carregar essa enfermidade incurável, você foi vítima de uma lesão corporal gravíssima. Por exemplo, de enfermidade incurável. Imagina o seguinte: o indivíduo vai te lesionar e devido à lesão você sofre e não tem mais solução a respeito disso, disritimia cerebral. Não tem cura. Ficou com disritimia cerebral. Ou seja, uma enfermidade incurável. O STJ tem o um posicionamento também e vai citar como enfermidade incurável. Por exemplo, o sujeito ativo ele vai e transmite o vírus da HIV. A intenção dele é transmitir o vírus da HIV. E transmite. Vai gerar o quê? Uma enfermidade incurável. A HIV ainda, não, a AIDS não tem ainda a cura. Então, ele ficou com essa enfermidade que a medicina não encontrou a solução. Lesão corporal de natureza gravíssima, de acordo com o funcionamento do STJ. Avançando, ó, perda ou inutilização de membro sentido ou função. Aqui, ó, estou falando da perda, da perda e da inutilização. Por exemplo, um cara com a intenção de lesionar o outro pegou o um machado e foi lá e vup, cortou o braço do cara. Ocorreu o que? Uma mutilação. O indivíduo perdeu um membro. Ah, o membro tem que perder o dorão. Não, perdeu um lesão corporal de natureza gravíssima ou ficou com um inutilizado. Que pode acontecer também o cara, para se defender, coloca o que? Essa parte do braço, entendeu? Que é chamada de unar. Aqui em cima é chamada de rádio. Aí ele, para se defender, ele coloca a parte unar do braço. Aqui é característica de, de lesões corporais que vão gerar lesões de defesa, né? porque a pessoa está colocando o braço na frente para se defender. Imagina, o cara com o facão viu, pum, no braço do cara. O cara sofreu tantas lesões aqui na parte unar que perdeu a funcionalidade do braço. Ele ficou com o braço o quê? inutilizado. Lesão corporal de natureza gravíssima. Ele pode ficar com o braço no corpo, mas se o braço dele perdeu a funcionalidade, 95% do braço dele não está funcionando, só 5%, ele está com o braço o quê? Inutilizado. Lesão corporal de natureza o quê? Gravíssima. Está vendo? Então, perda e inutilização de mesmo sentido de função. Incapacidade ó, permanente para o trabalho. Por exemplo, vamos supor o seguinte. Vamos viajar um pouco aqui. Vamos falar que a banca FGV colocasse uma situação hipotética. Que o indivíduo é destro, ele é policial militar e ele é destro. Então vale efetuar disparo com a mão direita, pô. Aí ele sofreu uma lesão a título de dólar e perdeu o indicador. Não consegue mais efetuar disparo com a mão direita. E ele, devido a isso, ele começou a fazer serviço administrativo. Lesão corporal de natureza gravíssima pela incapacidade permanente para o trabalho? Negativo. Quando fala em capacidade permanente para o trabalho, o indivíduo ele vai ficar inválido. Ele não trabalha mais em lugar nenhum. Porque, por exemplo, ah, ele é um policial que trabalhava ativamente na rua. Sempre na rua. Sofreu lesão, foi trabalhar internamente. Ele não, só faz serviço administrativo. Gerou incapacidade permanente para o trabalho, não, porque ele consegue trabalhar administrativamente. Para gerar essa lesão corporal de natureza gravíssima, o indivíduo não consegue trabalhar mais com nada. Ele ficou o quê? Inválido. Perfeito? Deformidade permanente. Que aqui fala duradoura, né? Pelo Código Penal comum fala deformidade permanente, aqui fala deformidade duradoura. E o momento para você avaliar se gerou uma deformidade duradoura é no momento da consumação da lesão. Então, por exemplo, o militar foi lá, pegou e tchum, jogou um ácido na cara de um civil. Naquele momento que foi gerada a lesão, gerou que Uma deformidade permanente. Mesmo depois que a pessoa venha se submeter a uma cirurgia plástica, fica até melhor do que antes, não interessa. O sujeito atira e vai ser responsabilizado pela lesão corporal de natureza gravíssima. ter em vista a deformidade permanente. Está vendo? Então, no momento da consumação. Quer ver um caso que eu já vi em prova? Claro, um concurso muito aprofundado. Mas o meu objetivo é sempre dissecar o assunto, porque isso facilita a memorização de vocês. Quando eu trabalho dessa forma, trazendo exemplos. Quando você lê a lei, você vai lembrar dos exemplos que eu estou citando aqui. Então eu citei o exemplo da deformidade duradoura, no caso clássico, devido indivíduo jogou um ácido, pegou uma navalha, deu uma giletada na cara da outra pessoa, foi lá e cortou a orelha do cara, que pode também, devido cortar a orelha, isso gerar. Uma defo, é, debilidade permanente de sentido, mas se ó, ele foi lá e cortou as duas orelhas do cara, o cara ainda continua a ter a audição, mas perdeu as duas orelhas. Eu vou tipificar a conduta dele na lesão corporal de natureza gravíssima, ter visto o que? Deformidade permanente. Apesar dele não ter perdido o sentido, a audição gerou uma deformidade para ele. Ele ficou sem as duas orelhas. Entendeu? É que nem o caso da marcha claudicante. Já ouviram falar da marcha claudicante? Então, o indivíduo ele anda, ele anda assim, ó, porque teve um encurtamento na perna. Então, ele vai fazer esse movimento, ó, tipo mancando, subindo e descendo. Isso é chamado de marcha claudicante. A marcha claudicante, se você ó, for parar para analisar, fala, poxa, ele está com as duas pernas. Ele está conseguindo se movimentar. Só que a movimentação dele está debilitada. Aí tu vai falar assim, lesão corporal de natureza grave. Aí eu vou discordar, por quê? Apesar dele de não ter perdido o membro inferior, que é a perna, tá com o membro inferior debilitado, isso gerou uma deformidade permanente para ele, porque ele vai estar tá bancando o resto da vida. Então é uma deformidade duradoura. Lesão corporal de natureza gravíssima. A marcha claudicante. Tá vendo? Tranquilo? Qual é a pena? A pena é reclusão de 2 a 8 anos. Por isso que ela é denominada de lesão corporal de natureza gravíssima, e ela também pode ser chamada de lesão corporal qualificada, porque a pena é maior do que a do caput. Quando eu falo caput, pessoal, aqui, eu falo isso aqui, o artigo inicial, a cabeça do artigo. E toda vez que você vê uma pena superior ao que está aqui do caput, você vai ter uma qualificadora. Se você se deparar com um aumento de pena, aí a própria lei vai falar aumenta de um terço, vai duplicar. Então, quando eu trouxe a fração aumentando ou duplicando ali no caso da multiplicação, você está se deparando com uma causa de aumento de pena. Quando a pena muda para mais, você tem o que? Uma modalidade qualificada, que nesse caso aqui, ó, a lesão corporal gravíssima ela é qualificada porque a pena é maior do que a do caput. A lesão corporal grave, ela é qualificada porque a pena é maior do que a do caput. Entenderam? Conseguiram captar? Perfeito. Então aqui, ó, só um detalhe importante. Quanto à intensidade, perante o Código Penal Militar, você vai entender que aqui, ó, quanto à intensidade, a lesão corporal, ela pode ser classificada da seguinte forma. Ó, você pode ter uma lesão corporal leve, que é a modalidade do CAPT, que eu li já pra, com vocês. Você pode ter uma lesão corporal de natureza grave. Pode ter uma lesão corporal de natureza gravíssima. Pode ter uma lesão corporal seguida de morte. Estou falando quanto à intensidade, tá? Então, aqui, ó, seguida de morte. E, por fim, você pode se deparar com uma lesão corporal levíssima. Essa previsão de lesão corporal levíssima não tem no Código Penal Comum. Só no Código Penal Militar. Inclusive, nesse caso aqui, ó, pode ser aplicada uma transgressão disciplinar ao invés de aplicar a pena, com base no crime. Então, uma peculiaridade trazida pelo CPM, que você vai colocar o quê? Um asterisco aqui. Para fixar. Tá? Porque a banca, se ela trabalhar falando, ah, não pode ter ali a lesão corporal levíssima. Porque ela. Vai pegar um candidato que já estudou o Código Penal e vai tentar confundir. E você sabe que tem a leve perante o Código Penal Militar e vai ter a levíssima. Depois, enquanto a intensidade grave, gravíssima, em seguida de morte. Tudo bem? Agora, ó, vamos avançar para o parágrafo terceiro. Olha o que fala aqui. Ó. Lesões qualificadas pelo resultado. Se os resultados previstos no parágrafo primeiro, que é a lesão corporal de natureza grave, e no parágrafo segundo, a lesão corporal gravíssima, forem causados culposamente. A pena será de detenção de 1 a 4 anos. Se da lesão resulta a morte e as circunstâncias evidenciárias, a circunstância evidenciária que o agente não quis o resultado, nem assumiu o risco de produzi-lo, a pena será de reclusão até 8 anos. Nesse caso aqui, ó, nessa segunda parte que eu estou separando com a barra, você está se deparando com a lesão corporal seguida de morte. Então, aqui, ó, lesão corporal seguida de morte. Tá vendo? A segunda parte. Na primeira parte, está falando que quando o resultado agravador da lesão corporal grave gravíssima for a título de culpa, vai ser aplicada essa pena aqui. Ó. Por exemplo, vamos colocar aqui ó, uma lesão corporal de natureza grave, ó. Incapacidade, incapacidade para as ocupações habituais por mais de 30 dias. Então, para as ocupações habituais por mais de 30 dias. Um exemplo de lesão corporal de natureza grave. Vamos supor o seguinte: o indivíduo está com a intenção de lesionar a vítima. Foi lá e deu um soco na vítima. Devido a essa lesão, a vítima ela ficou ali incapacitada de realizar as atividades dela normais, as ocupações habituais por mais de 30 dias. Ou seja, ele teve dólar em lesionar e por culpa gerou esse resultado agravador. Então, nesse caso, a pena vai ser detenção de 1 a 4 anos, porque o resultado agravador foi a título de culpa. Quer ver outro exemplo? O cara foi dar uma paulada na vítima, na região da costela, aí olha, a vítima foi colocou o braço. A paulada foi intensa e, devido a essa intensidade, ela. Ficou com o braço inutilizado, perdeu os movimentos do braço. Apesar de não ter que ter a amputação do membro, perdeu a funcionalidade. Então ele agiu com dolo, lesionar e por culpa gerou esse resultado agravador. A pena que vai ser pegar como referência de detenção de 1 a 4 anos. Tudo bem? Na lesão corporal seguida de morte, vai ser um crime pré -terdoloso. O que é um crime pré -terdoloso? Com muita calma vocês vão entender. O agente ele vai agir com dolo, lesionar e por culpa gera a morte. Porque se ele age com a intenção de matar uma pessoa e mata, ele vai ser responsabilizado por qual crime, gente? Um homicídio doloso. Pô. Se ele mata uma pessoa só a título de culpa, ele vai responder por homicídio culposo. Porque o resultado produzido por ele foi involuntário. Ele não teve vontade, mas matou a vítima a título de culpa. Então ele vai responder por homicídio culposo. Na lesão corporal seguida de morte, o ânimo dele é o que? Lesionar. Ele quer lesionar e por culpa gera morte. Então, imagina o seguinte, o militar chegou e deu um soco na cara do cara, na rua. Aí o cara caiu no chão e bateu com a cabeça no meio fio. Qual foi a intenção do militar? Legionar, dar um soco na cara dessa pessoa. A pessoa caiu no chão, caiu no chão porque tomou um soco, bateu com a cabeça no meio fio e morreu. Ou seja, ele teve dó de lesionar e por culpa ele gerou o resultado agravador ali. Eu tenho que um o crime pré-terdoloso. Lesão corporal seguida de morte. Isso não é homicídio. O homicídio seria se ele pega o machado e quer arrancar a cabeça da pessoa. Ou então ele pega a arma e dá um tiro na cabeça da pessoa. Agora ele foi para dar um soco. Então a intenção dele é lesionar. E por culpa gerou a morte. Lesão corporal seguida de morte. É diferente, gente, que a pessoa está no chão, aí o cara está pisando na cabeça da pessoa. Ele está pisando na cabeça da pessoa, ah, ele quer lesionar. Não, aí já é a intenção de matar. pô. Ele está querendo afundar a cabeça da pessoa. Tá vendo? Então, a lesão corporal seguida de morte, ela é chamada de, olha só, presta atenção, para você não confundir. Você bem claro, e eu falo devagar justamente para não enrolar. Olha só, a lesão corporal seguida de morte, ela é chamada de homicídio preterdoloso. homicídio preterdoloso é sinônimo de lesão corporal seguida de morte. Eu disse para vocês que no homicídio só pode ser praticado a título de dolo e a título de culpa. Então se você se depara com uma denominação de homicídio pré você pode fechar o olho sem medo de errar, está se referindo o que? É a lesão corporal seguida de morte. Fui eu que inventei isso? Claro que não. Isso é doutrina, só para você entender. Porque o homicídio ele só é praticado a título de dolo ou a título de culpa. Não tem homicídio a título de pré -terdolo. O que vai ser praticado a título de pré é a lesão corporal seguida de morte. Agora um detalhe muito importante. Esse resultado agravador... Que é a morte, tem que estar previsível ali para o agente. Porque se não for previsível, ele não responde pelo resultado morte. Professor, não entendi nada. Calma, você vai entender. Por exemplo, vocês estão no evento escalado para trabalhar num evento na praia. Aí vem um indivíduo lá, ficou de graça. Você foi para lesionar o um indivíduo, foi para dar um soco, sabendo que esse indivíduo ia cair na areia. E a areia vai fazer o que? Vai amortecer a queda cara foi lá e deu um soco. o Militar foi deu um soco na pessoa, a pessoa caiu na areia. Só que debaixo da areia tinha uma pedra. E ele, o indivíduo que caiu bateu com a nuca e morreu. Pergunto para vocês, era previsível saber que tinha uma pedra por debaixo da areia que iria cair, bater com a nuca e morrer? Não era previsível. Você pensou que ele ia cair na areia e ia amortecer. Não sabia que tinha uma pedra por debaixo da areia. Mas ele morreu porque bateu com a cabeça, bateu com a nuca nessa pedra que estava de badaria. da areia. Esse militar que lesionou, vai responder por lesão corporal seguida de morte ou lesão corporal leve só? Aí, ó, 99% vai errar. Vai errar porque vai falar que ele vai responder pela lesão corporal seguida de morte. E está errado. Está errado porque não era previsível ter a pedra de barra da areia e o indivíduo é bater com a nuca e morrer. Então ele responde só pela lesão. O resultado agravador a título de morte não pode ser imputado para ele. Ah, professor, não acho justo. Você não tem que achar justo. Você tem que seguir o que é certo. Entendeu? É a mesma coisa, ó, já foi decidido. Isso caiu uma questão que, salvo me engano, foi da própria FGV. Presta atenção, ó. Uma amiga foi lesionar a outra amiga. Ó, uma amiga foi lesionar a outra, para você ver o nível de amizade. Enfim, a amiga que foi para lesionar. Foi para dar um tapa forte no rosto da outra amiga. Só que a que bateu não sabia que a amiga tinha um coágulo na cabeça. Aí ela foi lá e deu um tapa forte para lesionar. Então qual a intenção de quem foi deu um tapa forte para lesionar? Praticar a lesão corporal. Devido ao tapa, esse coágulo se rompeu. E a garota que tomou o tapa morreu. Aí estava lá na, na, nas alternativas. Fulana A vai responder por lesão corporal leve. Aí vem a letra B. Fulana A vai responder por lesão corporal seguida de morte. C, lesão corporal gravíssima. D, lesão corporal grave. O pessoal ia ficar na dúvida o quê? Ia direto na lesão corporal seguida de morte. E errou. 99%,9 erraram essa questão. Porque ela não sabia do coágulo da amiga. A intenção dela era só lesionar. Não tinha como ela prever que ia romper um coágulo com um tapa forte. Então, esse resultado agravador, que foi a morte, não é imputado para ela, porque não era previsível. Ela vai responder só por lesão corporal leve. Foi o gabarito da questão. Ela falou, nossa, professor, é. Para estudar, tem que estudar certo. Muitos não entram nesses detalhes, mas eu faço questão de entrar, porque eu gosto de passar conteúdo de maneira detalhada para os meus alunos. Entendeu? Porque seria muito fácil ficar no só o um texto legal. Né, e não fazer os comentários que eu faço de maneira bem pertinente e um pouco mais aprofundada. Mas para você o quê? Para você ter base. Porque quando você passar lá no 120, 209, aliás, parágrafo terceiro, e você falar a ah, lesão corporal seguida de morte, você vai lembrar que o resultado gravadora tem que ser previsível. Porque se não é previsto, ele não pode ser imputado para o indivíduo, ele pode só pela base da lesão corporal leve. Tá bom? Vamos lá, parágrafo quarto aqui. Ó. Aqui no parágrafo quarto, vai trazer o quê? uma lesão corporal privilegiada então coloca aqui ó lesão corporal privilegiada o que que fala aqui ó fala assim ó se o agente comete crime impelido por motivo de relevante valor moral ou social ou sob domínio de violenta emoção ó logo em seguida justa provocação da vítima o juiz pode reduzir a pena de um sexto a um terço Agora preste atenção aqui no detalhe. Valor moral, demanda o que? Interesse individual. Valor social, o cara foi lá e lesionou o traidor da pátria. Sob domínio, aqui ó, é sob domínio, não é sob influência não. E tem que ser logo em seguida. Então imagina o um indivíduo que está ali no quartel, entrou na tua mente e fica te perturbado. Está na tua mente. Você ficou irritado e sob domínio de violenta emoção foi lá e deu um soco na cara dele. Porque ele ficou te perturbando. Gerou a lesão. O que, que o juiz pode fazer? Eu evidenciou ali no caso, uma lesão corporal privilegiada, o juiz ia aplicar o quê? Essa redução de pena, de um sexto a um terço. Então, a lesão corporal privilegiada, ela é uma causa de diminuição de pena. Por isso que é chamada privilegiado, porque vai pegar a pena, se for uma lesão corporal leve, e vai o quê? Diminuir. Perfeito? De um sexto a um terço. Se for lesão corporal grave, gravíssima, também vai diminuir de um sexto a um terço, tá? Parágrafo quinto. Ó. No caso de lesões leves, se estas são recíprocas, uma pessoa contra a outra. Não se sabendo qual dos contendores atacou primeiro, ou quando ocorre qualquer das hipóteses do parágrafo anterior, ou seja, lesão corporal privilegiada, o juiz pode diminuir a pena de um a dois terços. Lesões recíprocas, gente, é um trocando o soco com o outro, pô. Não tem lesões é, legítima defesa recíproca. Isso eu falei na aula quando estava trabalhando em cima das clientes de instituto Eu falei, ou uma pessoa age em legítima defesa real e a outra está errada, está praticando agressão injusta, mas não tem legítima defesa real contra a legítima defesa real. Ou seja, não tem como duas pessoas agirem em legítima defesa, uma contra a outra, ao mesmo tempo. Tá? Expliquei até a legítima defesa sucessiva. Agora. Lesões recíprocas, as pessoas estão trocando soco. Pô. O cara foi e deu um soco na tua cara. Aí tu parou. Depois de um tempo, aí ficou com aquele delay no cérebro. Foi lá e deu um soco no cara. Aí lembra que o cara te deu um soco de novo. Aí tá porque estão trocando soco. Estão brigando. Lesões recíprocas. Aí nesse caso o juiz pode fazer o quê? O juiz pode aplicar esse redutor aqui de 1 a 2 terços. Ou no caso, a lesão corporal privilegiada. Tudo bem? Lesão levíssima. Só tem previsão no Código Penal Militar. Então aqui eu falei para vocês colocar o quê? Ó, um asterisco. Só tem previsão no Código Penal Militar. Eu sei que no edital de vocês está aquela aberração ali, né? Falando, ah, porque colocou direito penal, mas não conteúdo do processo penal. Mas de qualquer forma, só para você se ligar, falou em lesões levíssimas dentro do Código Penal Militar. E o que que fala o parágrafo sexto? No caso de lesões levíssimas... O juiz pode considerar a infração ó, como disciplinar. Ou seja, ao invés de aplicar a pena, o juiz ele vai colocar aqui uma infração como disciplinar. Tem crítica em cima disso? Tem. Por exemplo, se você pegar o livro do professor Guilherme de Souza Nuti, Código Penal Militar Comentado, ele vai falar que, em tese, se a lesão é levíssima, deveria ser aplicado o princípio da insignificância. Sem é entendimento dele. Mas prevalece que em direito penal militar, como regra, não é aplicado o princípio da significância. Se é uma lesão levíssima, vai gerar para ele aqui, é o juiz pode fazer, pode desclassificar. Aí ele até critica assim, ó, desclassificação de um crime para o outro. Não tem desclassificação de um crime para uma infração disciplinar. Mas vamos utilizar a grosso modo. Então, nesse caso de lesão levíssima, o que, que o juiz pode fazer? Desclassificar, tirar como crime e colocar como infração disciplinar sempre reforçando em cima da crítica do professor Guilherme Souza tá bom? Lesão cuposa. Ó, se a lesão é cuposa, pena, detenção de dois meses a um ano. Agora um detalhe aqui importante. Um outro detalhe. Muita gente deixa passar o que eu vou falar aqui agora. Ó, essa lesão corporal cuposa, ela pode ser leve, ela pode ser grave. Ela pode ser gravíssima. E ela pode ser, ó. Levíssima. Ah, pode ser essas quatro? Sim. Só não pode ser seguida de morte. Porque na seguida de morte o agente tem que agir com o dólar lesionar e por culpa gera morte. Agora, quanto à intensidade, pode ser leve, grave, gravíssima e levíssima. O que você vai observar como preponderante é isso aqui, ó a culpa, entendeu? a culpa. Se foi o que, cuposa. Então o um elemento subjetivo do agente. Imagina o seguinte: o militar cuposamente foi lá de um outro de uma escada e devido à queda desse indivíduo, ele perdeu os movimentos da perna. Ficou deficiente, não movimenta mais as pernas. Isso gerou para ele o que? Uma inutilização dos membros inferiores. Quanto à intensidade, a lesão foi gravíssima. Mas eu vou tipificar a conduta dele no 210, porque quem causou a lesão não teve a intenção de lesionar de forma gravíssima. Porque se tivesse a intenção de lesionar de forma gravíssima, você pegaria a conduta dele e encaixaria no artigo 209, parágrafo 2. Ele não teve a intenção de causar uma lesão corporal gravíssima. Não agiu a título de dolo, ele agiu a título de culpa. Então você descobriu o elemento subjetivo dele. Foi na forma o Cuposa. A intensidade da lesão que foi gravíssima. Aí tu enquadra aqui no 210. Tá vendo? Então a lesão corporal cuposa, ela pode ter como intensidade? Ela ser leve. Ah, gerou só uma escoriação, uma equimose. Pode ser grave, pode ser gravíssima ou levíssima. Tudo bem? A pena é baixa porque ele está agindo a título de culpa, que é a detenção de dois meses a um ano. Então essa observação é observação importante. O parágrafo primeiro vai trazer uma causa de aumento de pena. Olha que fala aqui, ó. Ó, a pena pode ser agravada se o crime resulta de uma observância de regra técnica de profissão, arte ou ofício, ou se o agente deixa de prestar imediato socorro à vítima. Vamos supor aquele indivíduo que derrubou o outro da escada, viu que o cara tinha se machucado, não fez de nada para prestar o socorro ali. Então a pena dele vai receber o quê? Um agravamento. Tá bom? Exemplo aí. O parágrafo segundo vai trazer aqui, ó, um aumento de pena... Se em consequência de uma só ação ou omissão culposa, ocorrem lesões. Vamos aqui colocar aqui. Ocorre lesões em várias pessoas. A pena aumentada de um sexto até a metade. Então, olha, com uma só ação ou omissão, gerou vários resultados de lesões. Imagina o seguinte, o militar foi colocar um negócio ali e... Foi falado para ele para tomar cuidado, porque o negócio poderia cair, um pouco como se fosse um todo. Tá? Uma estrutura de ferro. Ele foi lá, colocou o negócio, a moda bangu, entendeu? Não observou o dever o objetivo de cuidado, que aquilo ali poderia cair, e deixou daquela forma ali. Um belo dia, formatura, estava ventando, está lá os militares ali embaixo. O vento bateu, caiu a estrutura e lesionou cinco pessoas ali, cinco militares. Pergunto para você, o militar que colocou esse todo, ele teve a intenção de lesionar as pessoas? Não. Ele assumiu o risco da produção do resultado? Não. Mas ele foi o que? Negligente e, além disso, imprudente. Então, devido à culpa dele, ele, com uma ação, ele gerou cinco lesões. O que, que vai ser feito? Ele vai responder por uma lesão corporal culposa só, e a pena dele vai ser aumentada de um sexto até a metade. É isso que está falando aqui o parágrafo segundo. Tá bom? O Wilson Passos, o parágrafo terceiro do artigo 209, ele não é título de culpa. Ele é a título de pré tá Aqui, ó, voltando aqui só para você ter uma noção. Olha o que fala aqui o parágrafo, quinho, o parágrafo terceiro. Ó. Se os resultados previstos no parágrafo primeiro, parágrafo segundo, foram causados culposamente, a pena será de detenção de 1 um a 4 anos. Tá? Aqui ele pode ser... Titula... Entendi com o teu raciocínio, tá certo. Aqui, ó, o elemento é culpa e a pena é essa aqui, ó, de 1 um a 4 anos. É isso mesmo. E aqui, na segunda parte, que é seguida de morte, ele vai agir a título de pré só na segunda parte que é preterdolo, na primeira é de culpa sim. Então, a pena, por exemplo, a lesão corporal grave ou culposa, lesão corporal grave, gravíssima, culposamente, é detenção de 1 a 4 anos. Já a lesão corporal seguida de morte, vai ser no caso ali, ele age com a intenção de lesionar e por culpa gera morte. Então, só na lesão corporal seguida de morte que tem o um preterdolo. Entendi o teu raciocínio. Tá? Então, está certo, teu raciocínio está certo. A pena que vai mudar ali, porque ele agiu culposamente. Tá bom? Vamos lá agora. Ó. Vem aqui comigo, 211. Participação em rixa. Preste atenção, gente. Às vezes você fala assim: rixa, ah, ter uma rixa com uma outra pessoa. Toma cuidado para você não confundir com o um crime de rixa. Vocês já viram brigas de torcidas organizadas? Claro que vocês já viram, né? Por exemplo, no Rio de Janeiro tem uma rivalidade imensa entre o Flamengo e Vasco, Flamengo e Fluminense. Flamengo, e Botafogo, na verdade. É. O Flamengo é a rivalidade dos outros times. Em São Paulo, por exemplo, Corinthians e São Paulo, Corinthians e Palmeiras. Então, aquelas brigas em torcidas organizadas, de maneira bem delimitada, ali, ó, bem separada, torcida da Gaviões da Fiel contra a torcida da Mancha Verde e Palmeiras. Aí vai falar, eles têm rixa um contra o outro. Tá bom, a grosso modo pode falar que é rixa. Mas quando eles começam a trocar soco um contra o outro, e disso aí gera lesões, eu não posso falar que é uma rixa. Não é o crime de rixa. Porque está tendo lesões corporais recíprocas e grupos opostos. Bem o que Definidos. A rixa, na verdade, é o que Um porradeiro desordenado. Vou falar assim, desculpa a expressão da palavra. É um porradeiro desordenado. Se tem uma pessoa brigando contra a outra, eu tenho que ter lesões recíprocas. Lesões corporais recíprocas. A rixa, como eu disse para vocês, é aquela briga desordenada. Ah, o cara foi, deu um soco aqui, nesse militar, aí o militar tomou um soco, olhou para o outro e pá, deu também. E daí, ó, gerou aquele porradeiro desordenado. O cara tá batendo, não sabe nem porquê, está apanhando também, não sabe nem porquê. Não está um contra o outro. Então, a rixa. É aquela desordem. Na rixa, eu não posso ter duas pessoas. Se tem duas pessoas uma brigando contra a outra, eu tenho o quê? Como eu disse para você, lesões corporais recíprocas. Se você, por exemplo, tem grupos definidos brigando um contra o outro, também não é rixa. Imagina o seguinte: está ah, tendo ali esse setor, setor administrativo, brigando com o setor operacional. Então tem grupos definidos. Isso não é rixa. Rixa é para fim de configuração do crime, porque a grosso modo fala assim: nós temos rixa com aquele grupo lá do setor operacional e o setor operacional tem rixa com o grupo administrativo. A grosso modo, para configurar a rixa como crime, tem que ser o que é desordem, porradinho desordenado. Não pode ter grupos definidos. Então, tá lá, aquele militar tá, deu um tapa na cabeça do outro, o outro foi lá e deu um soco e embolou tudo. Um tá apanhando, não sabe porquê, quê, tá batendo também porque não sabe por quê. Então, nesse caso, aí sim eu tenho a rixa. E a rixa ela vai exigir uma quantidade mínima de três pessoas. Duas não configura a rixa. Aí eu posso falar assim, o crime de rixa é um crime de concurso necessário? Sim, é concurso necessário porque exige mais de duas pessoas. É a partir de três que eu tenho a rixa. Então, essa observação que você vai colocar aqui, ó. Rixa é um crime, ó. É um crime de concurso necessário, porque para ter a rixa é necessário ter quantos agentes no mínimo? No mínimo, ó, no mínimo três agentes, tá vendo? Menos do que isso você não tem a rixa. Então, olha o que fala: 211 participar de rixa, salvo para separar os conteúdos, né? Entrou na rixa ali para separar os contenedores, não está querendo, não está agindo com ânimos de praticar a rixa, então a conduta dele será atípica. A pena da rixa é até dois meses. E olha o que fala o parágrafo único aqui: ó, e morte ou lesão grave, aplica-se pelo fato da participação na rixa a pena de detenção de seis meses a é dois anos. Aqui no parágrafo único, eu vou ter a rixa qualificada. É uma rixa qualificada porque gerou aqui, ó. A morte. Coloca aqui, ó. Se gerar morte ou lesão grave. Então ele age com a intenção de causar a rixa e por culpa gerou o quê? A morte. Olha só um exemplo. Imagina o seguinte: está aquele porradeiro desordenado. Aí um, um dos gichosos pega uma cadeira e dá na cabeça da pessoa. E mata essa pessoa. Esse rixoso que deu com a cadeirada na cabeça da pessoa, ele vai responder se a pessoa morrer por homicídio doloso, por tu mirar uma com uma cadeira de ferro na cabeça da pessoa e dar com uma intensidade tu vai matar. Então tu está agindo com ânimo necante, com a intenção de matar. Matou a pessoa, homicídio doloso. Além de responder por homicídio doloso, ele vai responder pela rixa qualificada, porque ele estava envolvido na rixa e da rixa gerou o quê? A morte. E os outros rixosos que não mataram a pessoa? Não interessa. Vai ser imputado para eles também esse resultado agravador e vão responder pela rixa qualificada. Em direito penal, gente, tanto penal comum como penal militar, a responsabilidade é subjetiva como regra, correto? O que, que seria a responsabilidade subjetiva? Para você, você ser responsabilizado pela prática de um crime, tem que ser demonstrado o O dolo, a culpa, em alguns casos o pré-terdolo. Então tem que ser comprovado isso no fato. Direito penal responsabilidade subjetiva, diferentemente do direito administrativo, porque quando você estuda o direito administrativo tem uma teoria chamada teoria do risco administrativo que ela pode trazer uma responsabilidade para o Estado ali objetiva. E o que seria essa responsabilidade objetiva sem dolo sem culpa? O Estado pode vir a ser responsabilizado. Só que direito penal não. Direito penal tem que ser provado o dolo ou a culpa ou pré-ter terdolo a responsabilidade necessariamente tem que ser subjetiva. Só que a doutrina, ela cita uma exceção que o indivíduo ele pode ser responsabilizado por um resultado agravador de direito penal, mesmo se não agiu a título de culpa, que é no caso da rixa qualificada. Porque, por exemplo, agora vocês vão entender o que eu estou falando. O cara que foi lá deu a cadeirada na cabeça do indivíduo com a intenção de matar, era ele que era para responder pelo homicídio doloso, e pela rixa qualificada pelo resultado morte. Não os outros rixosos, porque não foi os outros rixosos que deram a cadeirada para matar a pessoa. Mas nesse caso, não vai interessar. Mesmo ele não dando a cadeirada, vai ser imputado para ele o resultado agravador que vai ser a qualificação nessa rixa. Então, estão sendo penalizados por uma rixa de uma maneira qualificada de forma objetiva. Sem dólar, sem culpa aí, nesse resultado agravador. Perfeito? vem aqui comigo agora avançando dentro dos crimes contra a pessoa outro capítulo dos crimes contra a honra preste atenção hoje vocês vão aprender o que é calúnia o que é difamação e o que é injúria porque a maioria das pessoas elas se equivocam quando estudam esses crimes então crimes contra a honra você vai se deparar com a calúnia aqui no 214 ó no 215 a difamação e no 216, a injúria. Tudo bem? Agora volta aqui comigo. Vamos lá. Diferença, só com base no texto legal, você vocês vão entendendo aos poucos. Na calúnia, a imputação de um fato falsamente como crime. Na difamação, a imputação de um fato ofensivo à reputação. Na injúria, a uma ofensa à dignidade ou ao decoro. Professor, como é que eu vou fazer para distinguir a calúnia da difamação. Tanto da calúnia da difamação vai ter um fato. Então o indivíduo ele vai narrar uma história, ele vai narrar um fato. A diferença é que na calúnia ele narra um fato sabendo que esse fato não existiu e ele quer incriminar alguém. Só que ele não vai na delegacia, ele não vai movimentar a máquina administrativa, por exemplo, procedimento administrativo. Ele vai pegar esse fato e vai deixar esse fato chegar ao conhecimento de uma terceira pessoa. Porque a intenção dele é ofender a honra objetiva do sujeito passivo. Traduzindo, para ter a calúnia, vai ter que ter um fato falsamente como crime. Por exemplo, tu chegar lá, um belo dia tu chegou e falou assim, tá sabendo aí, cara? Hein? Tadeu, tá sabendo? Cara, tal dia, Cabo, Cabo Evandro, ele... Estava pegando dinheiro lá na rua dos motoboys. Ele estava enquadrando os motoboys, os motoboys que estavam com ali documento atrasado. O cabo foi lá e meteu a mão no dinheiro. Corrup corrupção. Ladrão. Olha só. Corrupção, ladrão. Mas por quê? Ele falou a respeito de um fato. Que o cabo estava na rua um belo dia pegando dinheiro dos motoboys. Praticando uma corrupção que é passiva. Só que esse fato que ele está contando para outro militar não é verdadeiro, é falso. Ele está imputando o fato falsamente como crime contra o cabo. Ou seja, ele levou para uma terceira pessoa. Isso é calúnia. Isso é calúnia. Agora, ele na condição de soldado, chegou e chamou o militar, o cabo, que é superior dele, de ladrão, é desacato a superior, tá? Toma cuidado, que não vai ser injúria não, vai ser desacato a superior. Agora, tá na rua, abordou uma pessoa, tu chamou a pessoa de piranha, piranha, vagabunda, aí é injúria. Chamou a pessoa de ladra na rua, você é ladra, é calúnia, não é calúnia. Eu disse para vocês que pra ter calúnia tem que ter que um fato, esse fato tem que ser falso e falso como crime. Então aquele fato que eu montei ali... Do indivíduo no mal do cabo, é calúnia. E ele levou para uma terceira pessoa, aí configurou. Mas qual é o objetivo do indivíduo caluniar o outro? Ele quer ofender a honra objetiva. E o que é a honra objetiva? É aquilo que a sociedade pensa de nós. Na calúnia e na difamação, o que é protegida é a honra objetiva. É o que a sociedade pensa de nós. Por exemplo, perante a sociedade, quem é o pequeno? O pequeno é o professor de estratégia. Pequeno é agente federal de execução penal. Cara, estuda, se dedica à família. Então essa é a minha honra objetiva perante a sociedade. Só que eu não tenho só a honra objetiva, eu tenho a minha honra própria, não tenho? A autoestima, a honra subjetiva. Só que na calúnia não é protegida a honra subjetiva. É a honra objetiva, que a sociedade pensa de nós, diferentemente da injúria. Na injúria, vai proteger o que é a honra subjetiva. Aquilo que a pessoa pensa de si própria. Entendeu? Então, uma diferença quanto os bens protegidos. Calúnia e difamação é protegida a honra objetiva. E na injúria, é protegida a autoestima. Por exemplo, você está lá e xingou a prostituta. Falou: Sua vagabunda, safada, piranha. Ela pode até estar tá vendendo ali o corpo. É, através de uma contraprestação. E, mas da forma como você chamou, ela pode se sentir ofendida. E você praticou o crime de injúria? Praticou. Porque está afetando a honra subjetiva dela, a autoestima. Não a honra objetiva. Porque perante a sociedade, ela é uma prostituta. Ela não teria moral. Mas na injúria não é protegida a honra objetiva. Na injúria é protegido o que é a autoestima. Então você pode ser autor de injúria nesse caso. Está vendo? Beleza, eu vou abordar com vocês agora cada crime e a gente vai detalhar de forma bem completa aqui. Então, vem aqui comigo: ó. caluniar alguém imputando ele falsamente. Ó, fato! Não se esqueça disso. Fato definido como crime. Se chegou e chamou a pessoa de ladra, maconheira, estelionatária, isso não é fato, isso é uma ofensa à dignidade, então vai ser injúria. Você vai lembrar que para ter calúnia tem que ter uma história, tem que ter um fato esse fato é falsamente como crime quer ver outro tá sabendo aí aí ó chegou o um soldado fulano de tal cara olha o carro dele aí maluco o carro é do cara pô a gente trabalha aqui eu, no osso, não gasto dinheiro tô dando com roupa toda mordida de traça não saio com a minha esposa para nada para tentar comprar um carro meia boca olha o carro do cara fiquei sabendo que ele tá indo para a favela para pegar dinheiro do traficante. Opa. Ou seja, ele tá falando que esse militar que chegou com o carrão está se corrompendo pegando dinheiro do traficante e levou para uma terceira pessoa. calúnia. Teve o fato ali e ele é de fato definido como crime. Configurou a calúnia, Tá vendo? Agora é diferente se ele chega lá e fala assim, ó, tá sabendo aí, cara, do fulano de tal, e mano, como ocorre? Belo dia lá, cara, entrou o Ricardo na casa dele, fez uma arruaça quando ele estava de plantão. Opa, tem um fato: que Ricardo entrou na casa do fulano de tal para pegar a mulher dele. Esse fato é definido como crime? Não, então esquece a calúnia. Aí vai ser o quê? Nesse caso vai ser difamação. Porque ocorreu o um fato ofensivo à reputação dessa pessoa, mas não foi definido falsamente como crime. Então vai ser difamação. Tudo bem? Vamos lá. A calúnia qualquer pessoa pode praticar. O sujeito passivo também pode ser qualquer pessoa. A conduta é trazida pelo verbo imputar, imputar alguém fato falsamente como crime. A calúnia é um crime doloso. Você tem que ter a intenção, tá? Tem que ter a intenção de macular a honra objetiva. Ou seja, você quer ofender a pessoa. E essa honra temperante a sociedade. Porque se você está brincando com a outra, a gente chama de ânimo jocandi, em latim. ânimo jocandi é a intenção de brincar. Quem brinca com o outro não quer praticar um crime contra a honra. Você está brincando com uma pessoa e chegou, fala vagabundo, safado! Você teve a intenção de macular a honra subjetiva dessa pessoa? Não. Então você não vai responder por injúria. Tu está brincando com a pessoa, ah, ela está zoando. Você não vai praticar calúnia. porque Você não teve a intenção de macular a honra objetiva. Então, para ter a calúnia, é necessário ter essa intenção. O quê? O dolo, mas a intenção de ofender é um objetivo aqui, é perante a sociedade. Esse crime ele vai se consumar quando chegar ao conhecimento de uma terceira pessoa. Porque se você chega para a pessoa e fala assim, ó, você, tal dia, estava pegando dinheiro do traficante. E o que você está falando é mentira. Mas está falando para a própria pessoa que tu quer ofender. Aí é injúria. Porque para ter a calúnia você tem que pegar esse fato, não pode levar para a própria vítima. Você vai pegar esse fato e vai levar para uma terceira pessoa. Porque tu vai ofender a honra objetiva dela perante a sociedade. Se você fala para a própria vítima, mesmo você sabendo que é falso, você vai lá e na cara de pau fala para a própria vítima, é injúria. Mesmo tendo fato. Então tem que ser levado para uma terceira pessoa. Chegou no conhecimento de uma terceira pessoa, se consumou a calúnia. E detalhe, se for praticado na forma verbal, você caluniou alguém verbalmente não cabe tentativa. Falou, consumou. Poderia ter tentativa se você pratica ela na forma escrita. Escreveu calúnia numa pessoa, mandou a correspondência. Antes de chegar ao conhecimento do terceiro, essa carta é extraviada. Aí você vai responder na forma que Tentada. Beleza? Agora sim, ó. Vem aqui comigo. Ó. Próximo ponto. Parágrafo primeiro aqui, rapidinho. Na mesma pena incorre quem, sabendo falsa a imputação, apropala ou difuga. Ou seja, o cara sabe que tudo aquilo que foi contado para ele, ó, tudo aquilo que foi contado para ele é mentira. Mas mesmo assim ele foi lá e difundiu. É, e tá sabendo de então? tal. Cabo lá, tava metendo a mão no dinheiro do motoboy, ladrão. Entendeu? E ele foi o quê? Difundindo. Propalou. Não foi ele que montou esse fato falsamente como crime, mas ele sabia que era falso. E mesmo assim fez o quê? A divulgação. Então ele vai responder pelo parágrafo primeiro. Tudo bem? Agora, exceção da verdade. Fala o seguinte, ó. A prova da verdade do fato imputado exclui o crime, mas não é admitida ou seja, nas hipóteses abaixo não cabe exceção da verdade. Eu tenho que falar com calma e eu não tenho pressa, porque também fala rápido, embola, e eu não gosto, né? Eu tenho que falar devagar justamente para vocês entender. Claro que aquele aluno que é mais acelerado, ele pode até ficar nervoso, mas qualquer coisa assiste a aula depois, acelera, enfim. Para explicar determinados assuntos tem que ser de maneira devagar, não adianta correr. Um detalhe muito importante, eu disse para vocês que a calúnia é a imputação de um fato falsamente como crime. Então a pessoa que está praticando a calúnia, ela está falando de um fato que não ocorreu. Um fato falso. E esse fato falso é crime. Tem como aquele indivíduo que, em tese, está sendo acusado de ter praticado a calúnia, provar a verdade, ele chegar e falar assim: ó, eu estou sendo acusado de calúnia. Porque está falando que eu imputei um fato falsamente como crime contra João. Mas não é mentira o que eu estou falando, não é falso. Eu vou provar para vocês que é verdade. Que tal dia ele estava metendo a mão no dinheiro ali do fulano de tal. Se ele conseguir provar, ele vai responder por calúnia? Não, porque o cara realmente estava metendo a mão no dinheiro. Porque para ter a calúnia tem que ser um fato falsamente como crime. Se o fato é verdadeiro. Ele provou, ele não tem que responder pela calúnia, entendeu? Só que vai ter determinadas situações, mesmo que o fato seja verdadeiro, não vai ser admitida, não vai ser admitida a exceção da verdade. Olha o que fala aqui, o parágrafo 2, inciso 1. Se constituindo o fato imputado crime de ação privada, o ofendido não foi condenado por sentença irrecorrível. Ou seja. Ele não foi condenado ainda é com certeza com o trânsito e julgado. Imagina o seguinte: tu falar que Fulano de Tal danificou o bem de uma pessoa. Crime de dano perante o Código Penal Comum. Eu sei que estou no Código Penal Militar, só para você entender. O crime de dano perante o Código Penal Comum é um crime de ação penal privada. Aí eu imputei falando que o Cabo praticou um dano quanto o bem de uma pessoa a título de dólar. E o que o Cabo praticou realmente foi o um dano, é verdadeiro. Só que ele estava sendo submetido a um processo, o cabo. E não tinha nenhuma sentença condenatória ainda transitada e julgada. Tem como eu provar que é verdade? Não, porque ele pode provar ainda nesse processo que ele é inocente. Então não cabe a mim provar a verdade, por enquanto. Entendeu? 2. Se o fato é imputado a qualquer das pessoas prevista no inciso 1, do artigo 208. Aqui, por exemplo, presidente. Da república. Você está imputando um fato contra o presidente da república. Mesmo que esse fato seja verdadeiro, você pode responder pela calúnia. Não caberá exceção da verdade. Ou então contra chefe de governo estrangeiro. Então, presidente da república e chefe de governo estrangeiro, não cabe exceção da verdade. Tudo bem? E inciso terceiro, ó. Se do crime imputado, embora de ação pública, o ofendido foi absolvido por sentença irrecorrível, ou seja, se ele foi absolvido, gente, por sentença contra ele ter julgado, ele não foi culpado pela prática do crime. Então não tem como você provar a verdade. Imagina o seguinte: vocês imputaram contra mim a prática de um crime de corrupção passiva. Eu respondi um processo criminal e no processo criminal eu fui absolvido que eu não pratiquei a corrupção passiva aí tu não não ele praticou tal não tem como você provar se já tem uma decisão favorável a mim contra este julgado que eu fui absolvido não cabe você trazer mais a verdade porque a verdade já foi falada no processo por isso que não cabe exceção aí nessa situação beleza pessoal eu vou dar um intervalo para vocês tá e na segunda parte eu ingresso ali, trabalhando em cima da difamação, da sequência, vou trabalhar em cima do crime de estupro, atentado violento ao pudor, vou falar a respeito da pederastia, tá bom? Tudo ainda na aula de hoje, com a riqueza de detalhes, para que vocês entendam cada tipo penal e consiga fixar esses elementos para conseguir obter êxito na prova, beleza? Muito obrigado aí a Borges, Larissa, Jesus... José Nilson, muito obrigado. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Teve um colega que estava perguntando sobre a tortura, mas acho que a pergunta dele subiu. Qualquer tipo de pergunta pode mandar aí, pessoal, tá? Qualquer coisa eu vou dar ali, por exemplo, o intervalo e na volta eu já respondo para vocês, beleza? Do intervalo vão lá, tomam água, dá uma descansada e na sequência a gente já volta com mais assuntos. E eu já começo com vocês aqui, ó. Nesse ponto, que é o próximo crime, o crime de difamação. Tudo bem? Então eu aguardo vocês aí no próximo bloco. Está o que são as monitorias, quem tem acesso, vocês provavelmente devem ver aí monitorias aqui no YouTube, aí do nada a monitoria não continua, o que que acontece? O que que é a monitoria? Eu tô aqui para explicar para vocês. Pessoal, o seguinte, a gente percebe que o aluno que tá estudando para concurso público, ele tem uma insegurança muito grande se ele tá no caminho certo ou não. Então ele entra em contato com o professor, ele entra em contato com um coach que faz preparação para concurso público e manda lá um e-mail, manda uma mensagem no Instagram, perguntando: olha, professor, eu estou estudando assim, será que esse formato é o correto? Ou olha, eu fiz um concurso agora, qual o próximo concurso que eu vou seguir? Só que nem sempre dá para tirar as dúvidas desses alunos. Então o que a gente fez aqui na Estratégia? A gente pensou que seria legal se Todo dia o aluno pudesse contar com determinado profissional para ficar à disposição para tirar qualquer dúvida que ele tenha, tá? E é isso que a gente fez com as monitorias. Então, durante a semana, todos os dias da semana de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, na nossa área do aluno, para o aluno assinante, né? o aluno da assinatura ilimitada, vai estar acontecendo todo dia às 19 horas. Alguma monitoria, ou seja, alguma transmissão ao vivo que vai ter lá um coach e esse coach está à disposição dele para tirar dúvidas, né? E claro. Cada dia de transmissão a gente tem um determinado assunto para tratar. De repente, hoje o assunto é dicas de estudos para o INSS, amanhã, dicas de estudos para o concurso de analista do Banco Central e por aí vai. Mas, mesmo assim, apesar de ter esse tópico pré-definido para conversar, ali o aluno pode entrar e ficar à vontade para tirar dúvidas sobre qualquer ponto. Do estudo dele, de técnicas de estudo, de preparação, de motivação que ele tem ali através da área do aluno. Com essa iniciativa, a gente espera que os alunos eles se sintam realmente é, abraçados, ali, suportados nesse momento da preparação em que a gente fica muito inseguro em relação a qual caminho tomar. Parece algumas vezes que a gente está perdendo tempo ou que alguém tem alguma informação que a gente não tem. Então, a monitoria ela veio para resolver esse problema. Como eu falei anteriormente, então todo dia para o assinante da assinatura limitada, uma nova monitoria está acontecendo. Mas para o aluno que tem o nosso pacote completo, né, o nosso material preparatório para um cargo na carreira pública, esse aluno ele também tem acesso às monitorias, porém, apenas as monitorias para o cargo dele relacionadas ao material do pacote completo que ele tem. Então, por exemplo, se você adquirir o material de técnico do INSS, quando a gente tiver uma monitoria para o NSS para os nossos alunos assinantes da assinatura limitada, a gente também dá essa monitoria do NSS para os alunos do pacote de técnico do NSS. E esse material vai estar na área do aluno que tem um pacote completo do NSS, vai estar lá dentro, na aba lá Meus Cursos ele vai entrar, vai ter lá a listagem das disciplinas de técnico do NSS. E uma daquelas disciplinas vai ter um quadrinho e lá vai estar escrito monitoria para o NSS. Para o aluno da assinatura ilimitada, não. O aluno da assinatura ilimitada, todos os menus disponíveis lá habilitados. Ele vai poder entrar em cada um desses menus. Um desses menus é o menu monitorias. Ele vai ter acesso a todas as monitorias que a gente tem disponíveis lá hoje e, inclusive, a monitoria do INSS, tá bom? Então espero ter tirado a dúvida aí de vocês quanto às monitorias. São transmissões muito bacanas, os feedbacks são realmente surpreendentes. O fato de você estar numa transmissão ao vivo. Em que você tem muitas vezes 5, 6, 7 alunos para conversar, bater um papo. Às vezes de um mesmo aluno você tira 20 dúvidas daquele aluno, dá para você tratar sobre o caso concreto dele, o que não dá, às vezes, aqui numa transmissão ao vivo. Às vezes aqui numa transmissão ao vivo já aconteceu de a gente ter 1.500 pessoas ao vivo numa transmissão. Não dá, o chat passa muito rápido. Então, essa oportunidade das monitorias realmente, é realmente muito boa para quem quer bater um papo mais próximo. Com um coach, com alguém que foi aprovado no concurso, com alguém que já sofreu o que você está sofrendo aí. Beleza, pessoal? Então, um abraço, agradeço o seu tempo, desejo agora boa aula para vocês aí, tá? Não se esqueça de curtir essa aula aqui, se inscrever no canal do YouTube e conhecer lá os nossos materiais, conhecer a nossa assinatura se você ainda não é nosso aluno. Tá certo? Então, um abraço, até a próxima e boa aula. Olá pessoal, tudo bom? Luiz Eduardo aqui. Estou passando aqui no intervalo das suas aulas para falar um pouquinho para vocês sobre as monitorias, tá? O que são as monitorias, quem tem acesso, vocês provavelmente devem ver aí monitorias aqui no YouTube, aí do nada a monitoria não continua, o que que acontece? O que que é a monitoria? Eu tô aqui para explicar para vocês. Pessoal, é o seguinte, a gente percebe que o aluno que tá estudando para concurso público, ele tem uma insegurança muito grande se ele tá no caminho certo ou não. Então ele entra em contato com o professor, ele entra em contato com um coach que faz preparação para concurso público e manda lá um e-mail, manda uma mensagem no Instagram, perguntando: Olha, professor, eu estou estudando assim, será que esse formato é o correto? Ou, olha, eu fiz um concurso agora, qual o próximo concurso que eu vou seguir? Só que nem sempre dá para tirar as dúvidas desses alunos. Então, o que a gente fez aqui no Estratégia? A gente pensou que seria legal se. Todo dia o aluno pudesse contar com determinado profissional para ficar à disposição para tirar qualquer dúvida que ele tenha, tá? E é isso que a gente fez com as monitorias. Então, durante a semana, todos os dias da semana, de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, na nossa área do aluno, para o aluno assinante. O aluno da assinatura ilimitada vai estar acontecendo todo dia às 19 horas alguma monitoria, ou seja, alguma transmissão ao vivo. Que vai ter lá um coach e esse coach está à disposição dele para tirar dúvidas. Né? E claro, cada dia de transmissão. A gente tem um determinado assunto para tratar. De repente, hoje o assunto é dicas de estudos para o INSS, amanhã, dicas de estudos para o concurso de analista do Banco Central e por aí vai. Mas, mesmo assim, apesar de ter esse tópico pré-definido para conversar ali, o aluno pode entrar e ficar à vontade para tirar dúvidas sobre qualquer ponto do estudo dele, de técnicas de estudos, de preparação, de motivação que ele tem ali através da área do aluno com essa iniciativa a gente espera que os alunos eles se sintam realmente é, abraçados ali, suportados nesse momento da preparação em que a gente fica muito inseguro em relação a qual caminho tomar parece algumas vezes que a gente está perdendo tempo ou que alguém tem alguma informação que a gente não tem então a monitoria ela veio para resolver esse problema né como eu falei anteriormente então todo dia para o assinante da assinatura limitada uma nova monitoria está acontecendo mas para o aluno que tem o nosso pacote completo, né, o nosso material preparatório para um cargo na carreira pública, esse aluno ele também tem acesso às monitorias, porém, apenas as monitorias para o cargo dele relacionadas ao material do pacote completo que ele tem. Então, por exemplo, se você adquirir o material de técnico do INSS, quando a gente tiver uma monitoria para o INSS para os nossos alunos assinantes da assinatura limitada, a gente também dá essa monitoria do INSS, para os alunos do pacote de técnico do NSS. E esse material vai estar na área do aluno, que tem um pacote completo do NSS, vai estar lá dentro, na aba lá, meus cursos, ele vai entrar, vai ter lá a listagem das disciplinas de técnico do NSS e uma daquelas disciplinas vai ter um quadrinho e lá vai estar escrito Monitoria para o NSS. Para o aluno da assinatura ilimitada, não. O aluno da assinatura limitada todos os menus disponíveis lá, habilitados, ele vai poder entrar em cada um desses menus. Um desses menus é o menu monitorias. Ele vai ter acesso a todas as monitorias que a gente tem disponíveis lá hoje e, inclusive, a monitoria do NSS. Tá bom? Então espero ter tirado a dúvida aí de vocês quanto às monitorias. São transmissões muito bacanas, os feedbacks são realmente surpreendentes. O fato de você estar numa transmissão ao vivo em que você tem muitas vezes 5, 6, 7 alunos. Para conversar, bater um papo, às vezes de um mesmo aluno você tira 20 dúvidas daquele aluno, dá para você tratar sobre o caso concreto dele, o que não dá às vezes aqui numa transmissão ao vivo. Às vezes aqui numa transmissão ao vivo já aconteceu de a gente ter 1.500 pessoas ao vivo numa transmissão. Não dá, o chat passa muito rápido. Então, essa oportunidade das monitorias realmente é realmente muito boa para quem quer bater um papo mais próximo. Com um coach, com alguém que foi aprovado no concurso, com alguém que já sofreu o que você está sofrendo aí. Beleza, pessoal? Então, um abraço, agradeço o seu tempo, desejo agora boa aula para vocês aí, tá? Não se esqueça de curtir essa aula aqui, se inscrever no canal do YouTube e conhecer lá os nossos materiais, conhecer a nossa assinatura se você ainda não é nosso aluno. Tá certo? Então, um abraço, até a próxima e boa aula! Olá pessoal, tudo bom? Luiz Eduardo aqui. Estou passando aqui no intervalo das suas aulas para falar um pouquinho para vocês sobre as monitorias, tá? O que são as monitorias, quem tem acesso, vocês provavelmente devem ver aí monitorias aqui no YouTube, aí do nada a monitoria não continua. O que que acontece? O que que é a monitoria? Eu tô aqui para explicar para vocês. Pessoal, é o seguinte, a gente percebe que o aluno que está estudando para concurso público, ele tem uma insegurança muito grande se ele tá no caminho certo ou não. Então ele entra em contato com o professor, ele entra em contato com um coach que faz preparação para concurso público e manda lá um e-mail, manda uma mensagem no Instagram, perguntando: Olha, professor, eu estou estudando assim, será que esse formato é o correto? Ou, olha, eu fiz um concurso agora, qual o próximo concurso que eu vou seguir? Só que nem sempre dá para tirar as dúvidas desses alunos. Então o que a gente fez aqui no Estratégia? A gente pensou que seria legal se. Todo dia o aluno pudesse contar com determinado profissional para ficar à disposição para tirar qualquer dúvida que ele tenha, tá? E é isso que a gente fez com as monitorias. Então, durante a semana, todos os dias da semana de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, na nossa área do aluno, para o aluno assinante, né? o aluno da assinatura ilimitada, vai estar acontecendo todo dia às 19 horas, Alguma monitoria, ou seja, alguma transmissão ao vivo que vai ter lá um coach e esse coach está à disposição dele para tirar dúvidas, né? E claro, cada dia de transmissão. A gente tem um determinado assunto para tratar. De repente, hoje o assunto é dicas de estudos para o INSS, amanhã, dicas de estudos para o concurso de analista do Banco Central e por aí vai. Mas, mesmo assim, apesar de ter esse tópico pré-definido para conversar ali, o aluno pode entrar e ficar à vontade para tirar dúvidas sobre qualquer ponto do estudo dele, de técnicas de estudos, de preparação, de motivação que ele tem ali através da área do aluno. Com Essa iniciativa a gente espera que os alunos eles se sintam realmente é, abraçados ali, suportados nesse momento da preparação que a gente fica muito inseguro em relação a qual caminho tomar. Parece algumas vezes que a gente está perdendo tempo ou que alguém tem alguma informação que a gente não tem. Então a monitoria ela veio para resolver esse problema, né? Como eu falei anteriormente, então todo dia para o assinante da assinatura limitada, uma nova monitoria está acontecendo. Mas para o aluno que tem o nosso pacote completo, né, o nosso material preparatório para um cargo na carreira pública, esse aluno ele também tem acesso às monitorias, porém, apenas as monitorias para o cargo dele relacionadas ao material do pacote completo que ele tem. Então, por exemplo, se você adquirir o material de técnico do INSS, quando a gente tiver uma monitoria para o NSS, para os nossos alunos assinantes da assinatura limitada, a gente também dá essa monitoria do NSS para os alunos do pacote de técnico do NSS. E esse material vai estar na área do aluno que tem um pacote completo do NSS, vai estar lá dentro, na aba lá Meus Cursos ele vai entrar, vai ter lá a listagem das disciplinas de técnico do NSS. E uma daquelas disciplinas vai ter um quadrinho e lá vai estar escrito monitoria para o NSS. Para o aluno da assinatura ilimitada, não. O aluno da assinatura ilimitada, todos os menus disponíveis lá habilitados. Ele vai poder entrar em cada um desses menus. Um desses menus é o menu Monitorias. Ele vai ter acesso a todas as monitorias que a gente tem disponíveis lá hoje e, inclusive, a monitoria do INSS, tá bom? Então espero ter tirado a dúvida aí de vocês quanto às monitorias. São transmissões muito bacanas. Os feedbacks são realmente surpreendentes. O fato de você estar numa transmissão ao vivo. Em que você tem muitas vezes 5, 6, 7 alunos para conversar, bater um papo. Às vezes de um mesmo aluno você tira 20 dúvidas daquele aluno, dá para você tratar sobre o caso concreto dele, o que não dá às vezes aqui numa transmissão ao vivo. Às vezes aqui numa transmissão ao vivo já aconteceu de a gente ter 1.500 pessoas ao vivo numa transmissão. Não dá, o chat passa muito rápido. Então, essa oportunidade das monitorias realmente, é realmente muito boa para quem quer bater um papo mais próximo. Com um coach, com alguém que foi aprovado no concurso, com alguém que já sofreu o que você está sofrendo aí. Beleza, pessoal? Então, um abraço, agradeço o seu tempo, desejo agora boa aula para vocês aí, tá? Não se esqueça de curtir essa aula aqui, se inscrever no canal do YouTube e conhecer lá os nossos materiais, conhecer a nossa assinatura se você ainda não é nosso aluno. Tá certo? Então, um abraço, até a próxima e boa aula. Olá, pessoal, tudo bom? Luiz Eduardo aqui. Tô passando aqui no intervalo das suas aulas para falar um pouquinho para vocês sobre as monitorias, tá? O que são as monitorias, quem tem acesso, vocês provavelmente devem ver aí monitorias aqui no YouTube, aí do nada a monitoria não continua, o que que acontece? O que que é a monitoria? Eu tô aqui para explicar para vocês. Pessoal, o seguinte, a gente percebe que o aluno que tá estudando para concurso público, ele tem uma insegurança muito grande se ele tá no caminho certo ou não. Então ele entra em contato com o professor, ele entra em contato com um coach que faz preparação para concurso público e manda lá um e-mail, manda uma mensagem no Instagram, perguntando: olha, professor, eu estou estudando assim, será que esse formato é o correto? Ou olha, eu fiz um concurso agora, qual o próximo concurso que eu vou seguir? Só que nem sempre dá para tirar as dúvidas desses alunos. Então o que a gente fez aqui na Estratégia? A gente pensou que seria legal se Todo dia o aluno pudesse contar com determinado profissional para ficar à disposição para tirar qualquer dúvida que ele tenha, tá? E é isso que a gente fez com as monitorias. Então, durante a semana, todos os dias da semana de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, na nossa área do aluno, para o aluno assinante, né? o aluno da assinatura ilimitada, vai estar acontecendo todo dia às 19 horas alguma monitoria, ou seja, alguma transmissão ao vivo, que vai ter lá um coach, e esse coach está à disposição dele para tirar dúvidas, né? E claro, cada dia de transmissão, a gente tem um determinado assunto para tratar. De repente, hoje o assunto é dicas de estudos para o INSS, amanhã dicas de estudos para o concurso de analista do Banco Central, e por aí vai. Mas, mesmo assim, apesar de ter esse tópico pré-definido para conversar ali, o aluno pode entrar e ficar à vontade para tirar dúvidas sobre qualquer ponto do estudo dele, de técnicas de estudo, de preparação, de motivação que ele tem ali através da área do aluno. Com essa iniciativa, a gente espera que os alunos eles se sintam realmente é, abraçados, eles suportados nesse momento da preparação em que a gente fica muito inseguro em relação a qual caminho tomar parece algumas vezes que a gente está perdendo tempo ou que alguém tem alguma informação que a gente não tem então a monitoria ela veio para resolver esse problema né? como eu falei anteriormente então todo dia para o assinante da assinatura limitada uma nova monitoria está acontecendo mas para o aluno que tem o nosso pacote completo, né, o nosso material preparatório para um cargo na carreira pública, esse aluno ele também tem acesso às monitorias, porém apenas as monitorias para o cargo dele, relacionadas ao material do pacote completo que ele tem. Então, por exemplo, se você adquirir o material de técnico do INSS, quando a gente tiver uma monitoria para o INSS para os nossos alunos assinantes da assinatura limitada, a gente também dá essa monitoria do INSS para os alunos do pacote de técnico do NSS. E esse material vai estar na área do aluno, que tem um pacote completo do NSS, vai estar lá dentro, na aba lá Meus cursos, ele vai entrar, vai ter lá a listagem das disciplinas de técnico do NSS em uma daquelas disciplinas vai ter um quadrinho e lá vai estar escrito monitoria para o NSS. Para o aluno da assinatura ilimitada, não. O aluno da assinatura ilimitada, todos os menus disponíveis lá habilitados. Ele vai poder entrar em cada um desses menus. Um desses menus é o menu monitorias. Ele vai ter acesso a todas as monitorias que a gente tem disponíveis lá hoje e, inclusive, a monitoria do NSS. Tá bom? Então espero ter tirado a dúvida aí de vocês quanto às monitorias. São transmissões muito bacanas, os feedbacks são realmente surpreendentes. O fato de você estar numa transmissão ao vivo em que você tem muitas vezes 5, 6, 7 alunos para conversar, bater um papo. Às vezes de um mesmo aluno você tira 20 dúvidas daquele aluno, dá para você tratar sobre o caso concreto dele, o que não dá às vezes aqui numa transmissão ao vivo. Às vezes aqui numa transmissão ao vivo já aconteceu de a gente ter 1500 pessoas ao vivo numa transmissão. Não dá, o chat passa muito rápido. Então, essa oportunidade das monitorias é realmente é muito boa para quem quer bater um papo mais próximo com um coach, com alguém que foi aprovado no concurso, com alguém que já sofreu o que você está sofrendo aí. Beleza, pessoal? Então, um abraço, agradeço o seu tempo, desejo agora boa aula para vocês aí, tá? Não se esqueça de curtir essa aula aqui, se inscrever no canal do YouTube e conhecer lá os nossos materiais, conhecer a nossa assinatura se você ainda não é nosso aluno. Tá certo? Então, um abraço, até a próxima e boa aula. Olá pessoal, tudo bom? Luiz Eduardo aqui. Estou passando aqui no intervalo das suas aulas para falar um pouquinho para vocês sobre as monitorias, tá? O que são as monitorias, quem tem acesso, vocês provavelmente devem ver aí monitorias aqui no YouTube, aí do nada a monitoria não continua. O que que acontece? O que que é a monitoria? Eu tô aqui pra explicar para vocês. Pessoal, é o seguinte, a gente percebe que o aluno que tá estudando para concurso público, ele tem uma insegurança muito grande se ele tá no caminho certo ou não. Então ele entra em contato com o professor, ele entra em contato com um coach que faz preparação para concurso público e manda lá um e-mail, manda uma mensagem no Instagram, perguntando: olha, professor, eu estou estudando assim, será que esse formato é o correto? Ou olha, eu fiz um concurso agora, qual o próximo concurso que eu vou seguir? Só que nem sempre dá para tirar as dúvidas desses alunos. Então o que a gente fez aqui no Estratégia? A gente pensou que seria legal se Todo dia o aluno pudesse contar com determinado profissional para ficar à disposição para tirar qualquer dúvida que ele tenha, tá? E é isso que a gente fez com as monitorias. Então, durante a semana, todos os dias da semana, de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, na nossa área do aluno, para o aluno assinante, né? o aluno da assinatura ilimitada, vai estar acontecendo todo dia às 19 horas alguma monitoria, ou seja, alguma transmissão ao vivo, que vai ter lá um coach e esse coach está à disposição dele para tirar dúvidas, né? E claro, cada dia de transmissão a gente tem um determinado assunto para tratar. De repente hoje o assunto é dicas de estudos para o INSS, amanhã dicas de estudos para o concurso de analista do Banco Central e por aí vai. Mas, mesmo assim, apesar de ter esse tópico pré-definido para conversar ali, o aluno pode entrar e ficar à vontade para tirar dúvidas sobre qualquer ponto do estudo dele, de técnicas de estudo, de preparação, de motivação que ele tem ali através da área do aluno. Com essa iniciativa, a gente espera que os alunos eles se sintam realmente. É, abraçados ali, suportados, nesse momento da preparação em que a gente fica muito inseguro em relação a qual caminho tomar, parece algumas vezes que a gente está perdendo tempo ou que alguém tem alguma informação que a gente não tem, então a monitoria ela veio para resolver esse problema. Como eu falei anteriormente, então, todo dia para o assinante da assinatura limitada, uma nova monitoria está acontecendo. Mas para o aluno que tem o nosso pacote completo, né, o nosso material preparatório para um cargo na carreira pública, esse aluno ele também tem acesso às monitorias, porém, apenas as monitorias para o cargo dele, relacionadas ao material do pacote completo que ele tem. Então, por exemplo, se você adquirir o material de técnico do INSS. Quando a gente tiver uma monitoria para o NSS, para os nossos alunos assinantes, da assinatura limitada, a gente também dá essa monitoria do NSS para os alunos do pacote de técnico do NSS. E esse material vai estar na área do aluno, que tem um pacote completo do NSS, vai estar lá dentro, na aba lá Meus cursos, ele vai entrar, vai ter lá a listagem das disciplinas de técnico do NSS, e uma daquelas disciplinas vai ter um quadrinho e lá vai estar escrito monitoria para o NSS para o aluno da assinatura ilimitada, não. O aluno da assinatura ilimitada, todos os menus disponíveis lá habilitados. Ele vai poder entrar em cada um desses menus. Um desses menus é o menu monitorias. Ele vai ter acesso a todas as monitorias que a gente tem disponíveis lá hoje e inclusive a monitoria do NSS, tá bom? Então espero ter tirado a dúvida aí de vocês quanto às monitorias, são transmissões muito bacanas, os feedbacks são realmente surpreendentes. O fato de você estar numa transmissão ao vivo em que você tem muitas vezes 5, 6, 7 alunos para conversar, bater um papo. Às vezes, de um mesmo aluno, você tira 20 dúvidas daquele aluno, dá para você tratar sobre o caso concreto dele. O que não dá, às vezes, aqui numa transmissão ao vivo. Às vezes, aqui numa transmissão ao vivo, já aconteceu de a gente ter 1.500 pessoas ao vivo numa transmissão. Não dá, o chat passa muito rápido. Então, essa oportunidade das monitorias realmente, é realmente muito boa para quem quer bater um papo mais próximo. Com um coach, com alguém que foi aprovado no concurso, com alguém que já sofreu o que você está sofrendo aí. Beleza, pessoal? Então, um abraço, agradeço o seu tempo, desejo agora boa aula para vocês aí, tá? Não se esqueça de curtir essa aula aqui, se inscrever no canal do YouTube e conhecer lá os nossos materiais, conhecer a nossa assinatura, se você ainda não é nosso aluno. Tá certo? Então, um abraço, até a próxima e boa aula. Olá pessoal, tudo bom? Luiz Eduardo aqui. Estou passando aqui no intervalo das suas aulas para falar um pouquinho para vocês sobre as monitorias, tá? O que são as monitorias, quem tem acesso, vocês provavelmente devem ver aí monitorias aqui no YouTube, aí do nada a monitoria não continua, o que que acontece? O que que é a monitoria? Eu tô aqui para explicar para vocês. Pessoal, é o seguinte, a gente percebe que o aluno que tá estudando para concurso público, ele tem uma insegurança muito grande se ele tá no caminho certo ou não. Então ele entra em contato com o professor, ele entra em contato com um coach que faz preparação para concurso público e manda lá um e-mail, manda uma mensagem no Instagram, perguntando: Olha, professor, eu estou estudando assim, será que esse formato é o correto? Ou, olha, eu fiz um concurso agora, qual o próximo concurso que eu vou seguir? Só que nem sempre dá para tirar as dúvidas desses alunos. Então, o que a gente fez aqui no Estratégia? A gente pensou que seria legal se. Todo dia o aluno pudesse contar com determinado profissional para ficar à disposição para tirar qualquer dúvida que ele tenha, tá? E é isso que a gente fez com as monitorias. Então, durante a semana, todos os dias da semana, de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, na nossa área do aluno, para o aluno assinante, né? o aluno da assinatura ilimitada, vai estar acontecendo todo dia às 19 horas alguma monitoria, ou seja, alguma transmissão ao vivo que vai ter lá um coach e esse coach está à disposição dele para tirar dúvidas, né? E claro, cada dia de transmissão a gente tem um determinado assunto para tratar. De repente hoje o assunto é dicas de estudos para o INSS, amanhã dicas de estudos para o concurso de analista do Banco Central e por aí vai. Mas, mesmo assim, apesar de ter esse tópico pré-definido para conversar, ali o aluno pode entrar e ficar à vontade para tirar dúvidas sobre qualquer ponto do estudo dele, de técnicas de estudo, de preparação, de motivação que ele tem ali através da área do aluno com essa iniciativa a gente espera que os alunos eles se sintam realmente é, abraçados eles suportados nesse momento da preparação em que a gente fica muito inseguro em relação a qual caminho tomar parece algumas vezes que a gente está perdendo tempo ou que alguém tem alguma informação que a gente não tem então a monitoria ela veio para resolver esse problema né? como eu falei anteriormente então todo dia para o assinante da assinatura limitada uma nova monitoria está acontecendo mas para o aluno que tem o nosso pacote completo, né, o nosso material preparatório para um cargo na carreira pública, esse aluno ele também tem acesso às monitorias, porém, apenas as monitorias para o cargo dele relacionadas ao material do pacote completo que ele tem. Então, por exemplo, se você adquirir o material de técnico do INSS, quando a gente tiver uma monitoria para o INSS para os nossos alunos assinantes da assinatura limitada, a gente também dá essa monitoria do INSS, para os alunos do pacote de técnico do NSS. E esse material vai estar na área do aluno, que tem um pacote completo do NSS, vai estar lá dentro, na aba lá, meus cursos, ele vai entrar, vai ter lá a listagem das disciplinas de técnico do NSS e uma daquelas disciplinas vai ter um quadrinho e lá vai estar escrito Monitoria para o NSS. Para o aluno da assinatura ilimitada, não. O aluno da assinatura ilimitada, todos os menus disponíveis lá, habilitados, ele vai poder entrar em cada um desses menus. Um desses menus é o menu monitorias. Ele vai ter acesso a todas as monitorias que a gente tem disponíveis lá hoje e, inclusive, a monitoria do NSS. Tá bom? Então espero ter tirado a dúvida aí de vocês quanto às monitorias. São transmissões muito bacanas, os feedbacks são realmente surpreendentes. O fato de você estar numa transmissão ao vivo em que você tem. Muitas vezes 5, 6, 7 alunos para conversar, bater um papo. Às vezes de um mesmo aluno você tira 20 dúvidas daquele aluno, dá para você tratar sobre o caso concreto dele, o que não dá às vezes aqui numa transmissão ao vivo. Às vezes aqui numa transmissão ao vivo já aconteceu de a gente ter 1.500 pessoas ao vivo numa transmissão. Não dá, o chat passa muito rápido. Então, essa oportunidade das monitorias realmente é realmente muito boa para quem quer bater um papo mais próximo. Com um coach, com alguém que foi aprovado no concurso, com alguém que já sofreu o que você está sofrendo aí. Beleza, pessoal? Então, um abraço, agradeço o seu tempo, desejo agora boa aula para vocês aí, tá? Não se esqueça de curtir essa aula aqui, se inscrever no canal do YouTube e conhecer lá os nossos materiais, conhecer a nossa assinatura se você ainda não é nosso aluno. Tá certo? Então, um abraço, até a próxima e boa aula. Olá pessoal, tudo bom? Luiz Eduardo aqui. Estou passando aqui no intervalo das suas aulas para falar um pouquinho para vocês sobre as monitorias, tá? O que são as monitorias, quem tem acesso, vocês provavelmente devem ver aí monitorias aqui no YouTube, aí do nada a monitoria não continua. O que que acontece? O que que é a monitoria? Eu tô aqui para explicar para vocês. Pessoal, o seguinte, a gente percebe que o aluno que tá estudando para concurso público, ele tem uma insegurança muito grande se ele tá no caminho certo ou não. Então ele entra em contato com o professor, ele entra em contato com um coach que faz preparação para concurso público e manda lá um e-mail, manda uma mensagem no Instagram, perguntando: olha, professor, eu estou estudando assim, será que esse formato é o correto? Ou olha, eu fiz um concurso agora, qual o próximo concurso que eu vou seguir? Só que nem sempre dá para tirar as dúvidas desses alunos. Então o que a gente fez aqui na Estratégia? A gente pensou que seria legal se Todo dia o aluno pudesse contar com determinado profissional para ficar à disposição para tirar qualquer dúvida que ele tenha, tá? E é isso que a gente fez com as monitorias. Então, durante a semana, todos os dias da semana, de segunda a sexta-feira, sempre às 19 horas, na nossa área do aluno, para o aluno assinante, né? o aluno da assinatura ilimitada, vai estar acontecendo todo dia às 19 horas. Alguma monitoria, ou seja, alguma transmissão ao vivo que vai ter lá um coach e esse coach está à disposição dele para tirar dúvidas, né? E claro. Cada dia de transmissão a gente tem um determinado assunto para tratar. De repente, hoje o assunto é dicas de estudos para o INSS, amanhã, dicas de estudos para o concurso de analista do Banco Central e por aí vai. Mas, mesmo assim, apesar de ter esse tópico pré-definido para conversar, ali o aluno pode entrar e ficar à vontade para tirar dúvidas sobre qualquer ponto do estudo dele, de técnicas de estudo, de preparação, de motivação que ele tem ali através da área do aluno. Com essa iniciativa a gente espera que os alunos eles se sintam realmente é, abraçados, ali suportados nesse momento da preparação em que a gente fica muito inseguro em relação a qual caminho tomar. Parece algumas vezes que a gente está perdendo tempo ou que alguém tem alguma informação que a gente não tem. Então a monitoria ela veio para resolver esse problema. Como eu falei anteriormente, então todo dia para o assinante da assinatura limitada, uma nova monitoria está acontecendo. Mas para o aluno que tem o nosso pacote completo, né, o nosso material preparatório para um cargo na carreira pública, esse aluno ele também tem acesso às monitorias, porém, apenas as monitorias para o cargo dele relacionadas ao material do pacote completo que ele tem. Então, por exemplo, se você adquirir o material de técnico do INSS, quando a gente tiver uma monitoria para o NSS, para os nossos alunos assinantes, da assinatura limitada, a gente também dá essa monitoria do NSS para os alunos do pacote de técnico do NSS. E esse material vai estar na área do aluno, que tem um pacote completo do NSS, vai estar lá dentro, na aba lá, meus cursos, ele vai entrar, vai ter lá a listagem das disciplinas de técnico do NSS, e uma daquelas disciplinas vai ter um quadrinho e lá vai estar escrito Monitoria para o NSS para o aluno da assinatura ilimitada, não. O aluno da assinatura ilimitada, todos os menus disponíveis lá habilitados. Ele vai poder entrar em cada um desses menus. Um desses menus é o menu monitorias. Ele vai ter acesso a todas as monitorias que a gente tem disponíveis lá hoje e inclusive a monitoria do NSS, tá bom? Então espero ter tirado a dúvida aí de vocês quanto às monitorias, são transmissões muito bacanas, os feedbacks são realmente surpreendentes. O fato de você Voltei, pessoal. Vamos dar continuidade aqui à aula. Parei com vocês falando a respeito do crime de calúnia. Então, avançando, vamos agora em cima por crime de difamação. O crime de difamação dentro do Código Penal Militar, ele está previsto aqui no artigo 215. Ele vai falar o seguinte, ó. Difamar alguém imputando-lhe fato ofensivo à sua reputação. Então, preste atenção aqui, ó. Primeiro detalhe importante. Tem que ocorrer a imputação de um fato e esse fato tem que ser ofensivo à sua reputação vai gerar para a gente uma pena de detenção de três meses ó, a um ano então a pena de detenção de três meses a um ano a difamação ela pode ser praticada por qualquer pessoa o sujeito passivo também pode ser qualquer pessoa a conduta ela é trazida ali ó difamar só que tem que difamar imputando o fato ofensivo à reputação esse fato, ele pode ser verdadeiro ou pode ser falso. Ah, professor, então se eu falar uma coisa que realmente aconteceu de uma pessoa e difundir isso, é, eu posso vir a ser responsabilizado criminalmente pela difamação? Pode. E nesse caso aqui, vamos supor que tu difamou alguém na administração militar. Você pode perfeitamente ser responsabilizado criminalmente. Entendeu? Mesmo o fato sendo verdadeiro. Porque, por exemplo, vamos supor que você começou a falar que fulano de tal é caloteiro, que tal dia ele foi e deu uma volta na pessoa. O fato ele pode ser até verdadeiro, entendeu? Mas não cabe a você fazer o quê? Essa difusão. Se você ficar difundindo esse fato, você pode ser responsabilizado pela difamação. É um crime doloso e tem um especial fim de agir, que é ofender uma objetiva, e a difamação ela se consuma quando chega ao conhecimento de uma terceira pessoa. De chegar ao conhecimento de uma terceira pessoa. Se você fala mal da reputação da própria pessoa perante ela, você vai ser responsabilizado pela injúria. Porque a difamação ela tem que chegar ao conhecimento de uma outra pessoa. Aí gera a configuração desse crime, que está previsto aí no artigo 215. Ah, tá? Artigo 215, aliás, do Código Penal Militar. Então, vamos lá. Parágrafo único. Olha o que fala aqui o parágrafo único. A exceção da verdade somente se admite se a ofensa é relativa ao exercício da função pública militar ou civil do ofendido. Então você vai lembrar aqui, ó, do seguinte. Qual é a regra? A regra tratando-se do crime de formação. a regra é que não cabe. Olha só, não cabe exceção da verdade. Ou seja, não cabe você provar que o fato é verdade, pô. Essa é a regra. Foi lá e falou mal da pessoa, imputando um fato, ofendendo a reputação dela, levou para o um terceiro. Mesmo que esse fato seja verdadeiro, você vai ser responsabilizado pela difamação. Entendeu? Porque não cabe a exceção da verdade. Isso como regra. Agora, exceção que quando caberá a exceção da verdade? Aí você vai colocar aqui, ó o artigo 215 parágrafo único o que que fala o artigo 215 parágrafo único do código penal militar vai falar assim ó, a exceção da verdade somente se admite se a ofensa ó, é relativa ao exercício da função pública militar ou civil do ofendido aí nesse caso de maneira excepcional caberá a exceção da verdade então você tem que fixar isso entendeu tranquilo Falou em exceção da verdade, agora, quanto à injúria, na injúria, hipótese alguma, cabe exceção da verdade. Pô, já te chama a pessoa de safada. Safada! Vou provar que ela é safada. Pô, não cabe. Você já ofendeu a honra subjetiva dela. Então, na injúria, não cabe exceção da verdade, hipótese alguma. Nem retratação. Tudo bem? Valeu, Yamakushi. Tamo junto, irmão. Muito obrigado aí. Um abração, fica com Deus. Beleza? Então, avançando aqui, ó, vem comigo, vamos pro crime de injúria injuriar alguém, ofendendo-lhe a dignidade ou o decoro. Aí você vai lembrar aqui, ó, que a dignidade envolve os aspectos morais e o decoro envolve os aspectos físicos ou os aspectos intelectuais. Beleza? Então, falou em aspecto moral, tu está ofendendo a dignidade. Falou em aspecto físico e intelectual, tu está ofendendo o decoro. Não pode esquecer disso. Se você ofende a dignidade e o decoro do superior hierarco isso na condição de militar subalterno, aí tu vai responder pelo crime previsto lá no artigo 298 do CPM, que é o desacato ao superior. Então, imagina o seguinte, soldado foi lá e chegou assim, para o cabo superior dele, cabo. O senhor é um ladrão, o senhor é vagabundo, o senhor é ladrão, o senhor pega dinheiro dos outros na rua, seu é vagabundo. Ou seja, o soldado, na condição de inferior, ele está ofendendo o que? A dignidade do superior. Aí isso aí é desacato ao superior. Artigo 298 do CPM é um crime contra a administração militar. Tirou esse contexto aqui ó, do superior, Aí foi lá, ofendeu a pessoa. E a injúria pode ser ofensa à dignidade, aspecto moral, chamar a pessoa de ladra, safada, vagabunda, esteronatária, maconheira, piranha, prostituta, entendeu? Ofendendo o quê? A dignidade, aspecto moral. Já o decoro, aspecto físico, falar, puta, tu é feio demais, tu é horrível, tu é um monstro. Aspectos intelectuais, tu é burro, burro, estude, estude, estude e não passe nada. Um imbecil burro, animal, entendeu? Então isso aí já vai para o decoro. Beleza? Você vai lembrar que a injúria tem que ser praticada através de uma ação. É um crime doloso, tem que ter o um especial fim de agir. A injúria na forma verbal não cabe tentativa. Então o indivíduo injuriou o outro verbalmente. Não cabe tentativa, chegou e chamou a chamar uma pessoa de safado, safada acabou, consumou. Caberia a tentativa na injúria se fosse através da modalidade escrita ali conseguindo fazer o que? A divisão dos atos, se não conseguir fazer injúria através da modalidade da escrita, for na forma verbal, aí não cabe tentativa. 207, injúria real. Se a injúria consiste em violência, o outro ato que atinge a pessoa e por sua natureza ou pelo meio empregado se considerar alvitante, a pena de detenção de três meses a um ano, ó, além da pena correspondente à violência. Então, aqui traz um exemplo ó, de cúmulo material. Cúmulo material. Beleza? Não se esqueça, porque vai somar junto com a pena correspondente a violência. Então, imagina aqui, ó, se a injúria consiste em violência. O cara causou a violência, além disso, injuriou. Eu expliquei para vocês o seguinte. Hoje, a respeito da lesão corporal. A cara falou e um soco no olho da pessoa. Qual foi a intenção dele? Lesionar, lesão corporal. Mas imagina o seguinte: ele pode, além de causar uma lesão, ele também afetar uma subjetiva da pessoa. Chegou perante o cara, seu vagabundo, desgraçado, ladrão, em um soco no olho. Ou seja, ele injuriou e essa injúria consistiu que ele uma violência. Aí o cara tomou um soco no olho, ficou com o olho com a equimose. Gerou o que? Uma lesão corporal. Então ele vai responder pela injúria, 217, injúria real. E vai ter o cúmulo correspondente à lesão. Vai somar as pernas. Um somatório. Isso que é um caso de cúmulo material. Porque se ele bate na pessoa sem xingar, não tem a injúria. Mas bateu xingando, então injúria real. Professor, e se for uma injúria racial? Porque aqui, ó, dentro do Código Penal Militar, não tem injúria racial. Mas pode acontecer dessa injúria racial ser praticada pelo militar. Então imagina o seguinte: o um militar durante o serviço, aí ele foi abordar um indivíduo, um indivíduo da cor negra. Presta atenção, gente, pelo amor de Deus, não confunda as coisas. Eu estou dando um exemplo aqui e vocês têm que ser o que é adultos, tá? Eu vou falar algumas situações, mas a contra, a contra gosto, mais para vocês entenderem, entendeu? Então o militar chegou lá, abordou uma pessoa, aí o cara tudo certinho, aí ele vai, ó, pode ir embora, macaco. Olha o que ele falou pro cara. Pode ir embora, macaco. Ou seja, ele praticou o quê? Uma injúria racial. Afetou o indivíduo em sua honra subjetiva, tendo visto o quê? A cor dele. Então, nesse caso, eu vou praticar. Eu vou pegar e tipificar a conduta desse militar num crime militar por extensão. Porque, apesar de não ter injúria racial aqui no Código Penal Militar, foi praticado pelo militar em serviço. Então, eu aplico o artigo 9, inciso 2 do CPM, combino lá com o artigo 140, parágrafo 3 do Código Penal, e ele vai ser responsabilizado por esse crime militar por extensão, porque praticou no exercício da função. Aí, a competência para julgar essa injúria racial vai ser da Justiça Militar. Foi em âmbito estadual Justiça Militar Estadual. Da União, Justiça Militar da União. Beleza? Vem comigo aqui, ó, disposições comuns. Artigo 218. As penas combinadas nos antecedentes artigos deste capítulo aumentam-se de um terço. Se qualquer dos crimes é cometido, preste atenção, então aqui traz uma majorante, uma causa de aumento de pena. A pena ela vai ser aumentada se o crime é cometido, ó. Contra o presidente da república, o chefe do governo estrangeiro. Então você vai lembrar que aqui vai ser o sujeito passivo. Contra a superior, só presta atenção que vai ter situações que ao invés de ser um crime contra a honra, pode ser um crime lá, desacato ao superior. Vai depender da conduta do militar. 3. Contra a militar, o funcionário público civil, em razão de suas funções, não pode ser na frente desse funcionário público, tá? Porque assim... Se tu chega na frente do funcionário público e chama ele, o seu burro, tu não sabe trabalhar, não, tá exercendo esse carguinho aí de merda. Aí isso aí pode ser o um desacato, tá falando na frente dele. Então, pra responder por um crime contra a honra com o funcionário público, você vai difamar ele, mas vai levar para um terceiro. Tu não pode falar na frente dele menosprezando. Porque se você fala na frente dele menosprezando, tu enquadra no desacato, ao invés de enquadrar no crime contra a honra. 4. Na presença de duas ou mais pessoas, ou de inferior, ou do ofendido, ou por meio que facilite a divulgação da calúnia, da difamação e da injúria. Hoje, por exemplo, você pode pegar o Facebook, o WhatsApp, Instagram, que vai ser um meio que vai facilitar a divulgação. Aí você vai ter a responsabilidade em cima de uma majorante. Parágrafo único. Se o crime é cometido mediante paga, ó, mediante paga ou promessa de recompensa, aplica-se a pena em dobro, se o fato ó, não constitui crime mais grave. Claro, se for um crime mais grave, esse crime será absorvido. Entendeu? Então não se esqueça desse detalhe. Vamos lá, próximo crime. Vamos lá. Olha o que fala aqui o artigo 219. Propalar fatos... Que sabe, inverídicos, capazes de ofender a dignidade ou abalar o crédito das Forças Armadas, ou a confiança que estas merecem do público. Ou seja, aqui o indivíduo está fazendo o quê? Está difundindo os fatos. E os fatos não são verdadeiros, são inverídicos. Isso pode ofender o que é a dignidade ou o crédito das Forças Armadas. Tá, forças armadas, você vai lembrar, marinha, exército e aeronáutica. Beleza? Vai ter essa ofensa aqui, as forças armadas. Exclusão de pena. Não constitui ofensa punível, salvo quando inequívoca a intenção de injuriar, difamar ou caluniar. A em juízo na discussão da causa por uma das partes ou seu procurador contra outra parte ou seu procurador, a opinião desfavorável da crítica literária, artística ou científica. Então, se for uma crítica literária, artística ou científica, não vai configurar calúnia de informação ou injúria. 3. Tá? Da apreciação à crítica às instituições militares, salvo quando inequívoco a intenção de ofender as instituições militares. 4. Conceito desfavorável em apreciação e informação prestada no cumprimento do dever de ofício. Muitas das vezes, no cumprimento de ofício, no dever de ofício você vai ter que falar palavras ofensivas, mas não porque você está agindo com dólar, sim porque você está prestando ali o seu dever. Dos casos do inciso 1 até o inciso 4, responde pela ofensa ó, quem lhe dá a publicidade, ou seja, fez a propagação. Equivocidade da ofensa. Se a ofensa é irrogada de forma imprecisa ou equívoca, quem se julga atingido pode pedir explicações de juízo. Se o interpelado se recusa a dá-las ou a critério do juiz não as dá satisfatória responde pela ofensa, ou seja, foi falada uma coisa em público, tá? Foi falado ali uma coisa, alguma coisa em pública e o que que acontece? Foi falado uma pessoa, uma coisa ali perante há um processo ou até mesmo durante alguma uma entrevista, sendo que não ficou claro se foi uma indireta ali para ofender a pessoa ou não. Então aquela pessoa que sentiu, em tese, ali ofendida, mas não ficou claro, ela pode pedir o quê? Explicações. Então, nesse caso, vai pedir explicações, pode pedir explicações de juízo. E se não conseguir provar, gente, ali, não dá nada, mas pô, provou que a intenção do indivíduo era afetar uma subjetiva, que injuriar, por exemplo. Aí que uma pessoa, vai responder ali pela injúria. Dentro dos crimes contra a pessoa ainda, vem o capítulo dos crimes contra a liberdade. Capítulo 6, ó. E vai trazer aqui a sessão 1 um dos crimes contra a liberdade individual. Dos crimes contra a liberdade individual, eu separei um só, tá? Tem outros, claro, vai ter outros. Mas eu separei isso aqui, ó. Desafio para duelo. Porque eu separei esse. Esse aqui é um crime peculiar, né? Porque só tem dentro do Código Penal Militar. E olha o que que fala. Desafiar outro militar, tá vendo, Desafiar outro militar para duelo ou aceitar-lhe o desafio, embora o duelo não se realize. Ou seja, primeiro, é um crime propriamente militar. Porque é um crime propriamente militar, só tem previsão no Código Penal Militar. E é um crime que só pode ser praticado pelo militar. Porque se você for interpretar aqui, o que, que fala? Desafiar outro militar. Ou seja, quem desafiou é militar, pô. E está desafiando outro militar. Ou então aqui, aceitar-lhe o desafio. Isso também na condição de quê? De militar. Se cai na tua prova assim, ah, o duelo ele tem que se realizar para o militar responder pelo desafio para o duelo. Não, negativo. Você vai lembrar o seguinte, ó. Você vai lembrar que esse crime é um crime formal. Professor, o que é um crime formal? Aquele crime que se consuma antes do resultado. Qual seria o resultado desse crime? O duelo ocorrendo. Mas eu pergunto para vocês: precisa o um duelo ocorrer para o crime se consumar? Não. Porque aqui, ó, trouxe o tipo penal 224, falando, ó, desafiar outro militar para duelo ou aceitar-lhe o desafio. Embora o duelo não se realize. Então não precisa o duelo se realizar para o indivíduo responder na forma consumada. O crime se consuma antes, com o desafio ou com a aceitação. Portanto, quanto ao resultado, é um crime formal. Beleza? A pena de detenção de até três meses. E se o fato não constitui crime mais grave. Tá? Porque se tiver um crime mais grave, aí esse duelo vai ser o quê? Absorvido. Por exemplo, ficar cara desafiado. Um outro. Vamos pro duelo. Aí pegou a arma, um cadastro, papão, Um matou o outro. Deu ali. Travou, empatou. Um matou o outro. <laughs> Enfim, não vai dar nada pra ninguém porque morreu dois, né? Morte do agente, extinção da primidade. Mais um exemplo. Eles marcaram o duelo. Não teve o duelo, configurou na forma consumada. Teve o desafio. Só não se consumou o duelo. Não precisa. Mas ali na parte final fala: se assim, o fato não constitui crime é mais grave, porque pode acontecer. Marcou, vamos duelar então, enquanto um o outro. E é aquele duelo que o cara está caminhando um de costa para o outro, chega até uma determinada marca, tem um apito que virá primeiro e efetuou o disparo. Aí matou. O que matou vai responder para o homicídio, cara. Ele vai absorver isso aqui. Mas a pessoa não teve duelo. Teve um ganhou, matou o outro. Teve a intenção de matar, teve. Então homicídio, pô. Aí vai vir a motivação ali e tal. Entendeu? Aí esse vai ser absorvido. Porque não precisa ter o duelo para se consumar, Informal foi Vem comigo agora. Dentro dos crimes contra a pessoa ainda. Agora, dos crimes sexuais. Preste atenção, porque a banca FGV ela pode usar a maldade com vocês mas os meus alunos ele não vão de mãos atadas eles vão chegar confiante porque eu sei mais ou menos o que ela pode fazer para tentar te confundir porque assim ó, dentro do Código Penal Comum o crime de estupro ele é um crime contra a dignidade sexual para olha só Código Penal Comum lá no Código Penal Comum tem um título chamado os crimes contra a dignidade sexual e o estupro está dentro desse título no Código Penal Comum, o estupro não é um crime contra a pessoa. É um crime contra a dignidade sexual. Beleza? Puxando para o direito penal militar, dentro do Código Penal Militar, o estupro é um crime contra a pessoa. Então ele está dentro do título do crime contra a pessoa. E especificamente no capítulo 7 dos crimes sexuais. Porque, por exemplo, de maldade, o que ela pode fazer? De acordo com o Código Penal Militar... O estupro é um crime contra a dignidade sexual? Não. Dentro do Código Penal Militar, ele está dentro do título dos crimes contra a pessoa. Protege-se a dignidade sexual? Protege. Mas falar que está dentro do título dos crimes contra a dignidade sexual está errado. Porque não tem esse título no Código Penal Militar. O estupro, ele é um crime contra a pessoa. Então, o título que está dentro o estupro é contra a pessoa e o capítulo dos crimes sexuais. Perfeito? Então vem aqui comigo, ó. artigo 232 do CPM. Olha o que fala. Constranger, aqui você identifica a conduta que é trazida pelo verbo constranger. Vamos identificar agora o sujeito passivo. Constranger, mulher. Então especificou aqui, o sujeito passivo, mulher. A conjunção carnal. conjunção carnal é um ato libidinoso. Ah, professor, o que é um ato libidinoso? É um ato sexual para satisfazer a, a lascivia de alguém. Então aqui ó, identifiquei a conjunção carnal, que é um ato libidinoso. E o indivíduo ele vai utilizar o um meio, o um meio para praticar o estupro, que é a violência ó, ou grave, ameaça. Quando a lei fala violência, você lembra do quê? Da violência física. Então vai lembrar da violência física. Mas ele pode também se valer como meio de execução aqui, ó, da grave ameaça. Beleza? Então, olha lá, pena de reclusão de 3 a 8 anos. E ó, sem prejuízo da correspondente à violência. No caso do Código Penal Militar, traz um cúmulo material. Vai ter a somatório da pena do estupro com a pena correspondente à violência. Eu vou explicar e vocês vão entender ponto a ponto. Mas vamos devagar. Beleza? Primeiro. Quem é o sujeito ativo no estupro dentro do Código Penal Militar? O sujeito ativo no estupro dentro do Código Penal Militar é o homem. É o homem. Então necessariamente tem que ser o que, homem? Exige uma condição de qualidade especial, homem. O sujeito passivo, mulher. Ah, mas professor, por que tem que ser o um homem? Calma, calma. O sujeito ativo, homem, o sujeito passivo, mulher. A conduta trazida pelo verbo é constrangível. Você vai subjugar a pessoa. Mas vai construir com a finalidade de praticar o quê? A conjunção carnal. Agora, o que, que é conjunção carnal? Conjunção carnal, gente, é o ato de penetrar o membro viril na cavidade vaginal. Resumindo e traduzindo. É o ato de penetrar o quê? O pênis na vagina. Então... Se a conjunção carnal necessariamente tem que penetrar o membro viril na cavidade vaginal, só advém de, o quê? de uma relação heterossexual. Perante o Código Penal Militar, o indivíduo foi lá e forçou a outra a praticar um sexo anal. Configura o estupro? Não. Porque especificou o ato libidinoso que tem que ser realizado. Ali falou o que? Conjunção carnal. Então, ato de penetrar o membro viril na cavidade vaginal. Sujeito ativo, homem, sujeito passivo, mulher. O ato libidinoso não é qualquer ato libidinoso, é a conjunção canal. A conjunção canal é uma espécie de ato libidinoso. E advém de quê? Da cópula vaginal. Coito vaginal. Ou seja, a penetração do pênis na vagina. Então, advém de uma relação heterossexual. Mas não basta isso. Tem que ter a violência ou grave ameaça. Então você sabe que o sujeito ativo é homem, o homem, sujeito passivo é mulher. Conduta trazida pelo verbo constranger. Constranger o quê? Mediante violência ou grave ameaça. E qual a finalidade dele? Praticar a conjunção carnal, que é uma espécie de ato libidinoso. O estupro é praticado a título de dolo. Não cabe estupro na forma culposa. Tá bom? Então, requer o dolo. E além do dolo, tem que ter o um especial fim de agir, que é a finalidade do agente, é o quê? Praticar a conjunção carnal. Se valendo o meio de execução, que é a violência ou grave ameaça. E a consumação? Agora, a consumação. Quando que o estupro se consuma? O estupro se consuma a partir do momento que tem a conjunção carnal? Sim. A partir do momento que vai ter conjunção carnal. É um crime material. Pode acontecer do, do indivíduo ele penetrar parcialmente, mas logo depois não conseguir manter a ereção. Vai gerar configuração. Entendeu? Colocou o corpo da vítima em jogo ali. Com a finalidade de praticar a conjunção carnal, entendeu? Vai gerar a configuração. Só que ali, no tipo penal, do estupro do Código Penal Militar, especificou o ato do Bidinoso, gente. É conjunção carnal, então tem que ser a penetração do membro virando na cavidade vaginal para gerar a configuração. Ah, mas, professor, se ele força ela introduzir objetos, aí seria o atentado violento ao pudor perante o Código Penal Militar. Mas, professor, lá no Código Penal Comum, aí que tá, você tem que saber separar. Porque, por exemplo, no Código Penal Comum não tem mais o crime de atentado violento a pudor. Hoje, o Código Penal Comum, é, o atentado violento a pudor, deixou de ser atentado violento a pudor e passou a ser o um crime de estupro. Isso desde 2009. Surgiu a Lei 12.015, de 2009. Lá no Código Penal Comum, o que ela fez? Ela revogou o 214... Então, tirou o 214, com a denominação de atentado violento ao pudor, só que não ocorreu a abolição de crimes. Pegou o que era atentado violento ao pudor, migrou para o crime de estupro. Então, o que era atentado violento ao pudor antes, agora é o crime de estupro, lá no Código Penal Comum. No Código Penal Militar, não. O Código Penal Militar vai ter o estupro, que envolve a conjunção carnal, como eu disse para vocês, é o ato penetral mesmo vindo na cavidade vaginal. E aquilo que for fora da conjunção carnal, mas é um ato libidinoso, por exemplo, sexo anal, sexo oral, felação, masturbação, vai para um beijo lascivo vai para o ato, o atentado violento ao pudor, aliás, que é o 233, que eu também vou explicar para vocês. Perfeito? E outro detalhe, vamos supor o seguinte, o indivíduo aqui, ó, praticou estupro e do estupro gerou lesão corporal leve. Tá vendo? Gerou lesão corporal leve. Vai somar as penas do estupro com a lesão corporal leve. Porque aqui eu falo, sem prejuízo da pena correspondente à violência. Então vai ocorrer o que? Um somatório das penas. Lá no Código Penal Comum, se do estupro advém uma lesão corporal leve, a lesão corporal leve é absorvida. No Código Penal Comum. Se gera lesão corporal grave ou gravíssima ou morte, aí vai qualificar. No Código Penal comum. Aqui não. Gerou lesão corporal leve? O estupro vai absorver? Não. Vai cumular a pena da lesão corporal leve com o estupro. Gerou lesão corporal grave? Ou gravíssima vai qualificar? Não. Vai cumular. Vai somar as penas. Então tem uma diferença com o Código Penal Comum também. É isso que eu estou trabalhando em cima desses detalhes. E eu vou no Código Penal Comum porque ela pode tentar te confundir fazendo isso e você já fica com o cérebro ali ó com um alerta tá eu estou fazendo o que a distinção justamente para você não cair nesse tipo de pegadinha porque aqui ó por exemplo vem comigo no 233 traz o um atentado violento ao pudor o que que fala aqui ó constranger alguém olha só constranger identifique a conduta Trazida pelo verbo o que? Constranger. Constranger alguém mediante violência ou grave ameaça. Então aqui você identifica o um meio de execução, que é a violência ou grave ameaça, ó, a presenciar, a praticar ou permitir que com ele pratique o que? Ato libidinoso. Diverso da conjunção carnal. Porque se for com a conjunção carnal, tu vai para o estupro. Entendeu? Aqui é diverso da conjunção carnal. Então você vai lembrar aqui, ó, do sexo. Oral, sexo. Anal, da felação, da masturbação, do beijo lascivo, etc. O atentado violento ao pudor, aqui o sujeito ativo, ele pode ser homem, mas pode ser também mulher. Tá vendo? O sujeito passivo Pode ser homem, pode ser mulher. Diferentemente do estupro. Porque lá exigiu que é A conjunção carnal. Então, conjunção carnal, relação entre homem e mulher. Aqui não. Ato libidinoso diversa da conjunção carnal. Então, sexo oral pode ser homem com homem? Pode. Mulher com mulher? Pode. Entendeu? Sexo anal também. Felação e etc. E o atentado violento ao pudor continua ainda em vigor perante o Código Penal Militar? Sim, está aqui no Código Penal Militar. Você vai seguir o que está na literalidade, justamente para não ser pego de surpresa, para não confundir o que está lá no Código Penal comum. Perfeito? Então, olha a pena. A pena é reclusão de dois a seis anos. E além da pena de reclusão de dois a seis anos, sem prejuízo da correspondente à violência. Ou seja, vai ter um somatório se gerar lesão corporal leve. Então, lesão corporal leve não é absorvida, vai somar também se tiver lesão corporal grave, gravíssima. Agora, um detalhe importante: é uma pergunta. Para ter a consumação desse atentado violento ao pudor, é necessário ter ali o um indivíduo praticado um sexo anal com a pessoa? Claro que não, eu falei que pode ser da outra forma. Precisa ter contato físico? Não precisa ter contato físico. Ele pode colocar o corpo da vítima em jogo. Fazendo ela se auto-masturbar. Mas desde que ele utiliza, o que é violência grave ameaça? E gera a configuração. Professor, o Código Penal Militar ele fala do estupro de vulnerável? Não fala. O código penal não fala do estupro de vulnerável. estupro de vulnerável aqui é excelente. Mas o militar ele pode responder pelo estupro de vulnerável? Pode. Claro que, assim, é um pouco complicado. Porque assim, dificilmente você vai ver é, pô, uma menor de 14 anos dentro de uma unidade militar, né? entendeu? Pode ser no caso de formatura, que o militar vai levar o filho e tal, mas se tiver, por exemplo, o um militar no exercício da função dele, vamos supor, está lá na viatura, está trabalhando, está de serviço, aí está fazendo um policiamento ostensivo em um show. Está fazendo ali pelo perímetro daquele show. Ele vai e conhece uma menor, uma menor de 14 anos. Sabe que ela é menor de 14 anos. Está de serviço e pratica ali um ato sexual com ela. Perante o Código Penal Militar, não tem aqui o estupro de vulnerável. De maneira clara, tá? Não tem. Porque se ele está de serviço, praticou um ato, uma conjunção praticar um ato luminoso com um menor de 14 anos. Ele praticou o estupro de vulnerável. E se ele está de serviço, vai ser competência da Justiça Militar. Porque eu posso pegar ele pela extensão lá do artigo 9, inciso 2. E agora você vem aqui, ó, não está falando da idade, só avançando. Aqui pelo Código Penal Militar, ó, fala, presume-se a violência. Se a vítima não é maior de 14 anos, salvo fundado suposição contrária do agente, então o que pode acontecer? Tem uma presunção de violência. Ele foi lá e praticou uma conjunção carnal com uma menina de 14 anos, menor de 14 anos ali. Perante o Código Penal Militar tem o quê? Uma presunção de violência. Ele praticou estupro. Então o correto seria o quê? Estupro. Não estupro de vulnerável, que é uma presunção de violência. Não tem a modalidade aqui do 217-A. Mas pode acontecer o seguinte... Deixa eu explicar para vocês. Ele está de serviço, ele foi lá e praticou uma condição carnal com a menor de 14 anos. Olha só. Eu vou pegar a conduta dele, vou jogar lá no 17A do Código Penal, porque aqui não fala claramente, ou eu pego perante o Código Penal Militar. Presta atenção. Se você jogar lá no Código Penal Comum, falar que ele está de serviço, e colocando como que militar por extensão, lá você vai pegar a pena dele e vai jogar de 8 a 15. Só que é o seguinte, gente, apesar do código penal militar não ter falado estupro de vulnerável, você consegue vislumbrar o seguinte: ele foi e praticou um ato sexual com a menor de 14 anos, há uma presunção que teve a violência e a conjunção canal aí joga a conduta dele dentro do código penal militar no estupro. Então a defesa vai tentar trabalhar em cima disso pela especialidade. Claro, se ficar evidenciado ali que não tem como mais falar que não teve o um ato sexual. Como se fosse uma tese de última defesa. Entendeu? Porque se tu jogar lá no Código Penal, é reclusão de 8 a 15. E aqui, não fala de 8 a 15, não tem estupro de vulnerável, claro. Se ele pratica com a menor de 14 anos, há uma presunção de violência. Teve a conjunção canal e vai lá pro estupro. Teve um sexo anal ao invés da condição carnal, canal é por 233 atentado é violento a pudor deu para entender porque mesmo ela consentindo mas há uma presunção que pelo fato de ela ter uma idade ainda para não tomar decisões em âmbito sexual há uma presunção que tua conduta foi violenta contra ela tá bom se é deficiente mental e o agente conhecia essas circunstâncias também vai presumir a violência ou não pode por qualquer outra causa oferecer resistência por exemplo, a vítima está embriagada. Então essas situações aqui, ó, o indivíduo está como o quê? Está como um vulnerável. Está na vulnerabilidade. Está vendo? Está na situação de vulnerabilidade. Tudo bem? Vamos voltar agora aqui. Ó. 234, corrupção de menores. Com o P facilitar a corrupção de pessoa menor de 18... E maior de 14, com ela praticando o ato de libidinagem, ou induzindo a praticá-lo, ou presenciá-lo, recusão até 3 anos. Aqui envolve o que? Desenvolvimento sexual do menor de 18 anos. Menor de 18 e maior de 14. Pederastia ou outro ato de libidinagem. Aqui, ó, pederastia, outro ato de libidinagem. A extensão no 235: ó. Praticar ou permitir o militar que com ele ó, se pratique ato libidinoso, homossexual ou não, em lugar sujeito à administração militar. Quanto a Pedra X, isso aqui é questionada é, é a constitucionalidade, vez que se homem com homem ali, ou mulher com mulher, entendeu? Então, gente, deixa eu só botar aqui rapidinho para rodar a vinheta. Já... Voltando aqui. Então aqui fala um no 235. Praticar o permitir o militar que com ele se pratique. Ato libidinoso. Homossexual ou não em lugar sujeito à administração militar. Então aqui há um questiona questionamento em cima da constitucionalidade disso, porque imagina o seguinte: o que, que é ato libidinoso? Ato libidinoso é que você vai lembrar a conjunção carnal. Bom, imagina, dois militares praticando conjunção carnal. Então, vai ter que ter uma relação heterossexual homem com mulher, se a é conjunção carnal. Dentro do, da administração militar, pô, não é permitido isso aí. Entendeu? Então, violaria ali a hierarquia, a disciplina militar, beleza? Até ir tranquilo. Só que ato libidinoso, bidinoso advém também, pode ser o quê? Um beijo lascivo. O que é um beijo lascivo? Aquele colante, né? de forma mais intensa. Em então, tese, também praticaria esse ato de midinase, crime. Problema é pederastia, né? O fato do cara namorar com outro homem ali, será que já configuraria? Não, porque o tipo penal fala 235: ó, praticar, tem que praticar. Ou permitiu o militar que com ele se pratique ato bidinoso. Então, sexo anal, sexo oral, conjunção carnal, felação, masturbação. Aí, homossexual, não. Né? Eles deram, deram ênfase em cima. Basicamente do machismo, falou homossexual, não, pode ser mulher também. Só que trouxe uma delimitação, um elemento espacial, onde que o crime tem que ser praticado, que é lugar sujeito à administração militar. Porque se não for em um lugar sujeito à administração militar, aí gente, não vai configurar. Foi em outro lugar, pô, tá fora da administração militar. Ele Pode, pode ter liberdade sexual dele. Mas mesmo assim é questionar na constitucionalidade, né? A respeito disso, ainda mais porque deu ênfase ali em cima do homossexual. Então é bem discutível aqui a prática desse crime. Tudo bem? A pena é detenção de seis meses a um ano. Não se esqueça desse detalhe. Aqui no caso do 236, eu falo com vocês a respeito do quê? Do 236? Da presunção de violência. Da presunção de violência. tá vendo? que eu disse que é como se fosse o um vulnerável. Depois você dá uma lida lá no artigo, ó, por exemplo, no 207-A do Código Penal e dá uma lida também no 207-A, parágrafo primeiro do Código Penal, para você ver que aqui há uma presunção de violência trazendo os vulneráveis que tem lá no Código Penal. Antes no Código Penal falava também a respeito dessa presunção de violência. A diferença é que no Código Penal foi revogada essa parte e colocou eles como situação de vulnerável e trouxe tipo penais específico. E aqui ó, ainda não foi alterado. Então tu vai seguir o que está aqui no Código Penal Militar. Tudo bem? Vem comigo agora no 237. Aumento de pena. Nos crimes previstos neste capítulo, ou seja, no capítulo dos crimes sexuais. A pena é agravada se o fato ó, é praticado com o concurso de duas ou mais pessoas por oficial por militar em serviço. Por oficial militar em serviço. Por exemplo, aqui, ó. Vamos botar aqui comigo. Pederastia ou ato de bidinagem. Praticar ou permitiu militar. Então, um crime militar próprio. Tá bom? Vamos supor que o militar ó, leve uma prostituta para o quartel. Levou uma prostituta para o quartel. E foi pego lá no quartel praticando o quê? Ato ah, libidinoso. Estava de serviço. Então ele responde, pelo 235 ó, e além disso, Vai incidir essa causa de aumento de pena. Tá vendo? Então, vai aumentar a pena dele porque é militar que está em serviço. E, gente, eu já fui militar, eu não sou hipócrita. Militar, geralmente o cara é novo, o cara nem imagina a merda que ele tá fazendo. Entendeu? E muitos militares são acelerados. Pode acontecer isso? Pode. Acontece na prática, né? O cara pensa que quer fazer tudo de errado. Ele esquece que aquilo ali é passageiro que está de serviço, que depois ele vai estar tá na rua, que ele pode fazer essas coisas. Mas, dentro da unidade, não. Aí o cara vai, chama, contrata uma prostituta, leva para a unidade militar durante serviço. Vai responder pelo 235 e, além disso, vai majorar a pena dele ali. Entendeu? Porque ele está de serviço. Se for oficial, tem um agravamento, porque ele tem ali como um espelho da tropa, exerce um posto, então a reprovabilidade da conduta dele é maior. Tá bom? E aqui, ó, se tiver o concurso, concurso de duas ou mais pessoas, por exemplo, aí praticou o estupro e teve dois militares praticando estupro contra uma mulher. Nesse caso, vão responder pelo estupro. E, além disso, vai ter um agravamento da pena. A pena vai ser agravada aí, vez porque teve esse concurso de duas a mais pessoas. Então, a reprovabilidade da conduta do agente é maior. Tudo bem? Tranquilo? Alguma dúvida, pessoal? Pode mandar a dúvida aí que eu vou tirar a dúvida de vocês antes de encerrar a aula. Porque, assim, nos crimes contra a pessoa, eu fiz abordagens nos principais. Lembrando que você vai ter que pegar... Pega todo o título, professor. Não precisa pegar todo o título, né? Porque você às vezes vai estudar crimes que não vai ter muita cobrança. Então eu já fiz uma comparação e vim selecionando aqueles crimes que têm mais incidência. Justamente para quê? Para ajudar a você a otimizar essa parte. Esse mesmo raciocínio eu vou fazer nos crimes contra o patrimônio. Entendeu? Aqui está falando que é agravada. O Wilson está perguntando assim: ó, professor, não é previsto o aumento da pena a gente que fixe em quanto aumenta? Olha só, é, na verdade aqui está falando agravada, né? Agravada é sinônimo como se fosse aumentada, né? Na, e só que assim tem discussão a respeito disso, se é uma causa de aumento de pena ou uma agravante, mas quem vai fixar o quanto nesse caso vai ser o magistrado e a fixação fica em um sexto, geralmente. Tá? porque se seguir como se fosse natureza de agravante ele é fácil na segunda fase da dosimetria da pena se for seguir como for causa de diabetes de pena na terceira fase da aplicação da pena tá bom é o juiz que vai fixar se não falou nada se o código penal não fala nada código penal militar ficou acidente nesse ponto então quem vai aplicar vai ser o magistrado perfeito Mais alguma dúvida, pessoal? Pode mandar aí. Quero saber se vocês têm mais alguma dúvida aí. Pode mandar. Na próxima aula, eu vou pegar com vocês furto, roubo, extorsão dentro dos crimes contra o patrimônio, dentro do Código Penal Militar. Então, eu vou dar ênfase nos crimes contra o patrimônio. E na nossa terceira aula, eu vou avançando mais em cima da outra parte para a gente finalizar, tá bom? Pessoal, vou encerrar aqui com vocês, então, hoje, tá? Aí, minha próxima aula, vou trabalhar com vocês na sexta-feira e a última aula vai ser na segunda-feira, fazendo abordagem nessa parte especial de forma detalhada, como eu sempre trabalho, especificando ali os crimes, colocando ali os apontamentos pertinentes, fazendo as comparações com o Código Penal Comum, justamente para você não ser pego de surpresa. E eu vou trazer algumas questões para a gente agora já fixar. Nos crimes contra a pessoa, vamos resolver questões nesse sentido. Tá? Para vocês fixarem o conteúdo. Porque assim, ó, primeira coisa que você tem que fazer, preste atenção. Primeiro você estuda a teoria e depois você faz as questões. Ah, já dominam a teoria. Se você domina a teoria, beleza. Aí você vai lá e combina com a resolução da questão. Mas enquanto você não dominar o conteúdo, você não começa com por questões, porque é natural, você vai errar. E tem muita gente que assim: estudo reverso só por questões. Mas quem faz estudo só por questões é porque quem já tem conteúdo, já tem base. E se você não tem base ainda, primeiro tem que começar com a teoria. Simples assim, depois faz o exercício. Ah, terminei um tema. Eu posso fazer exercício daquele tema? Pode, pô. Para fixar o conteúdo. Tá bom? Mas não faça é, estudo só em questões se você não domina o conteúdo. Porque vai ficar lacuna. Por mais que você resolva duas mil questões, você não montou a base. Você não sabe a essência. Entendeu? Então tem que tomar cuidado com isso. Muito obrigado, Wilson, Davi Moreira, Larissa Jesus, Carolina. Costa, um abração, muito obrigado. Quem mais? Pessoal, então vou deixar muito obrigado aí para vocês, beleza? Vou encerrar e na sexta-feira, próxima aula é com vocês. Valeu Wilson, Samara, Cassane, um abraço. Tamo junto, pessoal. Fiquem com Deus aí. Um abração. tá numa transmissão ao vivo em que você tem muitas vezes 5, 6, 7 alunos para conversar bater um papo às vezes de um mesmo aluno você tira 20 dúvidas daquele aluno dá para você tratar sobre o caso concreto dele o que não dá às vezes aqui numa transmissão ao vivo às vezes aqui numa transmissão ao vivo já aconteceu da gente